Fala, Sapiens. Tudo bem? Rodrigo Roberto aqui. Este é mais um episódio do Sapiens Cast. Muito obrigado a todos que estão nos acompanhando, seja pelo YouTube, pelo Spotify ou em qualquer plataforma que a gente se encontre, seja de vídeo ou áudio. Agradecer a todos os 16 mil, mais de 16 mil inscritos no nosso canal de cortes. Atingimos a marca de 9 mil seguidores inscritos né, no nosso canal oficial. Então assim, o que é muito importante? É, aparentemente existe um algoritmo no YouTube extremamente complexo, do qual eu não entendo absolutamente nada sobre ele. Mas o que eu sei é que se você se der o trabalho de ir ali, se inscrever no nosso canal, ativar o sininho de notificação, isso ajuda muito para as pessoas que sentam aqui na frente para contar um pouquinho da história delas, para a gente conversar e faz com que esse conteúdo chegue a muito mais pessoas. Então, para um minuto e faz isso, por favor. Certo? Ok. Dito com isso... O que, que é mais importante também da gente passar para vocês? Bom, nossos, nossos patrocinadores, investweb.co, que é uma plataforma de crowdfunding que possibilita vocês fazerem investimentos em diversos tipos de negócios, seja da área de construção, da área de tecnologia, entre N outros, investimentos dos quais você não poderia fazer sozinho se não fosse através desse tipo de plataforma. E também está aqui atrás de mim, no, na estante, aqui, o nosso. Próprio café, que é um blend feito pela Torrefação Soul, que é o nosso próprio café do Sapiens, que se chama Soul Sapiens. O link está na descrição, então você pode comprar e receber na sua casa em qualquer lugar do país e acompanhar os nossos episódios tomando um café. Você pode. Isso eu tava até olhando. Esse café, na verdade, tu pode solicitar ele. Seja o grão médio, o grão fino, moído. É isso, né, Hilário? Isso. Então, isso. da forma que tu quiser, o teu café, tu pode solicitar e eles fazem e entregam na sua casa. Maravilhoso. Dito isso, Hilário, obrigado também muito obrigado. por estar presente hoje aí. Bora né? Então, vamos lá. Ah, e também a gente já passou a nossa marca. Inicialmente, a gente tinha. No último episódio, a gente tinha batido a nossa marca de 6 milhões de visualizações. Nós já ultrapassamos essa marca. Então, muito obrigado a todos que nos acompanham. E também vamos bater agora a marca de 25 mil plays no Spotify, se eu não me engano. Se eu não tiver errado, se eu tiver azar, vocês não vão saber porque só eu que olho o analytics lá. Então azar, é, é isso. Vamos para a parte mais legal. Obrigado, eu estou aqui antes de as pessoas saberem quem, com quem que eu estou falando. Eu acho que vai ser a gente já está conversando o okay, quê? Pelo menos uma hora, uma hora e meia antes de entrar no ar. E tivemos a oportunidade de nos conhecer na gravação de um podcast da Jaque, que ela locou o nosso estrutura no início para esse projeto dela, do qual ela trouxe um convidado. Que foi o Alessandro Góis. E você estava lá presente. E eu tive a oportunidade de trocar uma ideia breve contigo. E falar, puta, que da hora seria a gente poder marcar um episódio e trocar uma ideia. E cá você está. para quem não sabe, eu tô conversando com o Leonardo. Leonardo, caralho. É? Eu sei. <laughs> é que eu, eu tava com o pimpão na cabeça. <laughs> mas. Eu, é que eu ia chamar de Léo. Mas daí é okay, eu é o Leonardo. Leonardo uh -huh. Pimpão. Blume. Né? Que eu ainda não sei muita coisa. Sobre a tua infância, é isso que a gente vai começar conversando, wow. mas, bom, tu é um médico anestesista, certo? É correto isso. colocar dessa forma. Uhum. Isso é uma isso é a tua profissão hoje, mas tudo que a gente já viu, pelo que a gente conversou aqui, tanto da parte da, da anestesia, da medicina, da religião, é, cara, são muitas coisas que tu faz, que tu entende, que tu é engajado. Eu acho que vale muito a pena as pessoas acompanhar esse episódio para ouvir a tua história, pelo pouco que a gente conversou vale muito para a sociedade que a gente está vivendo nos tempos em que a sociedade vive hoje eu não sei se fez sentido mas é o que eu presumo então cara léo obrigado por estar tá aqui não cara, sei se eu fiz jus a essa introdução, agradeço mas... demais o convite hoje é um dia maravilhoso aqui cara um dia fez muito sol e deu para para curtir essa tarde e chegar aqui no final da tarde bater um monte de papo tomando café Tomando café? É. Obrigado pelo convite. Nós dois estamos aqui, caralho, café, café. Vai, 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 Acabamos vai, vai, vai. com duas prensas e de e café. Aqui, ó, aqui. Agradeço aqui. Eu também tô levando para casa aqui um Soul hum. Sapiens. Exatamente. Isso aí, ó. Feliz a vida. Pronto para moer em casa, hum. Pô, cara, obrigado por estar aqui. Eu acho que assim, aliás, obrigado também ao Giliard, que tá ali que vocês não estão vendo ele na câmera, mas ele veio a tempo de, do estúdio não estar tá trancado, conseguiu entrar para acompanhar o nosso, o nosso podcast. Ele que provavelmente manja muito mais do que a gente sobre vídeo e áudio. E se a gente vai fazendo alguma cagada aqui, no final ele mas nos corrige. É só né? no final, merda, só no final. Mas Léo, cara, assim, ah, deixa, eu, deixa eu começar te perguntando algo que a gente não conversou ainda: que é... quem é o Léo Moleque? De onde é que tu é? Tipo, sabe? O Globo Repórter, uhum. assim, o que que tu fazia ver, quando tu era o criança, é, o que que a tua família faz? Cara, eu sou de, de Curitiba e lá eu cresci meus dois primeiros anos dentro do Hospital Pequeno Príncipe. É, nasci com alguns probleminhas aí bem graves e fiquei internado bastante tempo. Isso ali foi o tempo que, que minha mãe até buscou essa transcendência, assim, acabou, né, buscando... Quando não tinha recurso encontrando Deus, assim, né? Essa daí que eu... É ali que te, teve um link dessa da minha família, que não vem de uma origem de igreja, assim, né? Ah, é? Então, ela atribuiu ali uma recuperação que eu tive de... Nascer com, com uma imunodeficiência que não era explicada na época, assim. Não tinha muita coisa, apesar de ter os melhores pediatras lá. É, foi cuidando. Eu, se eu nascesse, acho que uns 5 anos depois ia ser aquelas crianças da bolha, sabe? Não uh -huh. pode chegar. Lembra que foi um pouquinho, mas eu dei, dei sorte. <laughs> tá, mas é, pode explicar pouquinho Esse um é o contexto daquilo era? ali, né? Tipo, cresci um pouco. Eu já, eu já era isolado antes disso ser moda, né, que <laughs> Já era excluso eu, eu, eu cresci no, no isolamento social ali. Uhum. E daí depois disso, lógico, que eu fui cuidado ali com carinho pela minha mãe, tenho irmão mais velho. É, do que eu mais lembro, assim, de infância, assim, meus dois avós eram médicos. Então, hum. é, eu tinha esse perfil do herói médico, assim, né? Tipo, foi uma coisa que eu cresci e eu aprendi... Acho que aprendi a gostar disso, assim, e, que, e achar que é um objetivo legal de vida, né? Então... Que louco, cara. Esse foi de quando eu era pequenininho, assim. Mais tarde, a, meus pais me colocaram colocaram eu e meu irmão em escola de piano eu e meu irmão começou a estudar eu tinha aquele aquele papel super legal de ser irmão do melhor cara da escola assim né Cé... <laughs> maravilhoso assim de, de se viver dentro da escola uhum. sabendo que tu era o irmão do então Como é que era irmão tipo, meu irmão Cadu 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 um grande engenheiro cara hoje ele dirige uma empresa enorme de equipamento equipamentos de agricultura que faz colheitadeiras tá em... É chamada Kim Montana, era Montana antes, vendeu pra uma empresa Kim, vive na Suíça, cara, cara, o cara um gênio, oh, Mas assim. também não adiantou então no ah. piano, então. então. não adiantou ser o melhor do piano, né? Cara, quase o todo cara mundo, é quase todo mundo foda da foda ainda hoje. Minha escola dia, de piano hoje são pessoas super bem sucedidas em outras coisas, assim, né? É... Ali foi um pouquinho de background de música, assim, né? Com uns 12, 13 anos, assim, eu comecei a correr atrás do meu irmão para ser bom e eu tinha um voo bem rigoroso, assim, né? Competitivo. Eu sempre dizia que esse aqui é bom, esse aqui é ruim, né? Até o dia que eu toquei uma peça melhor que ele, daí eu era bom e meu irmão era ruim, assim, cara. <risos> <risos> lembra cara, desse irmãozão? dia? Cara, eu lembro desse dia, assim, eu fiquei feliz na hora e depois eu me senti muito mal, assim, cara. E meu irmão continuou ali, aprendeu um monte de outros instrumentos, assim, eu fui longe no piano ali, eu peguei a Sonata ao Luar, que é uma peça enorme do, de três movimentos do Beethoven. Assim. A melhor coisa que eu ouvi naquele tempo foi quando a minha professora falou: é, vamos deixar essa peça para mais tarde e pegar uma outra mais simples antes. Cara, eu precisava ter ouvido desafio. isso mais cedo, sabe? que Eu vi ali que eu era movido por o assim Nessa época, até cruzei com um amigo meu, Diego Lopes, na, no Instagram, agora, de um estúdio Dandeli, um estúdio de, de Curitiba era é um cara que virou diretor, foi estudar em Hollywood assim, mas na época a gente tinha uma equipe de feira de ciências, né? Cara? lá eu aprendi a ser competitivo, assim, cara a gente ganhou dois anos em primeiro lugar, no último ano a gente foi para terceiro assim, eu fiquei, né, muito é bravo que a gente ficou em terceiro assim, e depois a gente descobriu lá que a escola tinha ficado meio chateado que a gente tava ganhando sempre, assim, né? <risos> <risos> Meu Deus do céu. Mas ainda assim, tipo, são várias regras que tem nas coisas, assim, tipo. É... Ali eu fui tornando competitivo nessas coisas, assim. O que eu fui me envolver depois que sincronizou parte de música, isso daí, minha família acabou indo pra igreja ali quando eu tinha uns, uns 12 anos de idade, por aí 13. Tá, deixa eu te perguntar Uma isso, da... então, só para ficar claro, porque eu achei bem interessante. Ah. Um. Tu comentou que a tua família não tinha é, um viés religioso, não, não, não. não era até não. você nascer, pra, é, praticamente, isso da parte da minha mãe, né? Eu continuo cético teu... muito tempo, ah, sim, né? entendi. E, e os teus muito avós? Não, tipo, é católicos, né? A gente que vai na igreja, um batismo e no Natal, na Páscoa casamentos, sim. né? <laughs> gente boa, gente bem, né? É, e não tinha esse viés assim tinha um viés social né mais voltado para o social famílias de Curitiba assim famílias um pouco mais tradicionais né uhum. e, e daí com os 12 anos quando eu fui lá eu, eu fui exposto a alguns missionários assim né tipo gente que foi para África e para Amazônia e ali eu peguei meio aquele ideal Indiana Jones assim sabe <laughs> é, teve um, um cara que eu fiquei muito fã que eu estudava na época David ai me fugiu o nome depois eu escrevo no comentário aqui tá é... Mas é um cara que foi um, um missionário enviado pela rainha da Europa para a rainha ainda Inglaterra para África. E ele era médico e ele foi lá para traçar um mapa da África inteira, assim, sozinho. E o cara foi como médico e ele começou a conhecer as tribos e enfrentar um monte de coisas. E o cara mapeou a África inteira, na verdade. E mais tarde ele foi um dos caras responsáveis é, pelo pelo abolicionismo. Então, tipo, isso daí eram histórias que me marcaram, se assim, eu queria ser aquele médico Indiana Jones que, que ia massa. pra África, tipo, e daí fomos estudar línguas, música, tipo, tudo que tornasse um missionário mais completo, assim, né? Cara, mas, assim, então, pelo que eu tô entendendo, só ah. voltando isso, realmente, por influência da tua mãe, após hum. o teu nascimento, ela se tornou muito praticante. Sim, sim, ela tu sabe o quando que foi esse momento que ela falou não agora eu vou quando eu descobri que tu estava bem Cara, o... tem tem uma história bem bem, bem cabreira assim eu nem... Não, só o que tu quiser contar é porque eu tô querendo uh -huh. entender essa conexão de que assim de ter o visões que eu acho que é muito interessante de não faz. tinha tu pelo uma coisa é tu ter já hum. essa questão dessa de praticar essa religião mesmo é, de praticar a religião uh -huh. e, e não ter esse fator que virou essa chave ao ponto é, de te o, levar uma história bem, bem assustadora assim nisso daí é, tinha uma vizinha nossa uma, uma família muito legal e que ela em igreja ela tava dando suporte para minha mãe nesse tempo assim né de dificuldade ia pro hospital uma duas vezes por dia ia pro pediatra e é isso que é, que minha mãe conta né ela conta que um dia ela chegou assim no quarto cara A tipo dela fala que ela enxergou um, um, um anjo gigante assim de prata escura assim arremeteu uma um biscoizinho que a avó tinha em casa assim. E tipo aquele assustou elas, oraram Assim, fez aquele negócio bem de crente assim mesmo, né? <laughs> e e meu pai tava com as nossas tias avós, que eram cardicistas, estavam na sala do lado e disseram depois que eles não ouviram nada do que tava acontecendo, assim, a, a minha mãe e a vizinha falaram que cara, tipo, até gritaram assim. Mas enfim, tipo, coisas meio transcendentais e a e essa tia avó ela foi tipo para numa sessão, cardicista. Ela foi querer saber o que que tava acontecendo e tentar perguntar para aquela entidade, assim, né? O que, que era? Ele falou, olha, o pequeno eu tô tentando levar, mas eu não consigo mais alguém, eu ainda vou levar. E naquela semana, a minha, a minha avó, a mãe da minha mãe, se suicidou. Tipo, então pensa na, ah, no, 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 na, na profundidade que isso marca, tipo, no psiquê, no... Psique, no Tipo, no, no formato da história da família, assim, né? Então, tipo, por mais que seja aquilo ali que tem ao mesmo tempo, tipo... Aqui eu junto uma narrativa e logo depois é, o meu quadro mudou do dia pra noite eu fiquei saudável. E dificilmente eu fico doente até hoje, assim. Muito difícil. É, então, tipo, aquilo ali, ele, ele acaba marcando, né? Acaba marcando. Você pode colocar aquilo ali como coincidências, como alguns delírios coletivos, algumas coisas que pode ser. É simplesmente uma contação, um storytelling, Você né? Pode colocar qualquer coisa, mas alguns fatos não tem como tu alterar da equação. Uh -huh. O que aconteceu, que estava escutativo, que tudo melhorou. Tipo, essas são, são fatos. Sim, esses o são resto... os fatos, né? Então, tipo, até a perda da, da minha avó, que era Isso. muito pequena, não conhecia, né? E... E daí a vida continuou e foi, foi passando ali para frente. E lá, lá para frente que eu tive isso daí, mas acho que tipo, uns 12 anos de idade é uma, é uma faixa etária que marca muito. Assim, coisas que você ouve, sonhos que você tem, é, desafios que você recebe, né? Essa faixa etária, assim, ela é bem importante. É engraçado que uh, tinha um estudo sobre genialidade da, da NASA, que eles fizeram lá nos anos, nos anos 40, 50, acho que era... Que eles fizeram que era no início da ideia da corrida espacial, antes daquilo ali, eles queriam identificar os prodígios. E eles fizeram alguns estudos para achar os prodígios né, e tentar ver em faixas etárias diferentes. É, e eles viram que tipo, lá pelos 20 anos de idade você tinha uns 2% de gênios. Mas quando você voltava aquele, aquele tipo de estudo, até os dois anos de idade, 3 anos de idade, tinha 98%. O segredo é o que a gente faz nesse meio para acabar com é, esse percentual. E o 12%, o 12 era onde girava a faixa e parece que tipo alguns sobrevivem esses 12 esses 12 anos e mantém essas características que já tinham quando nasceu né é, então tipo até os 12 anos eu acho que é uma faixa etária que conta muito sobre os os poderes da mente que você abdica né que é, então é exatamente uhum. isso do, é desse período onde é 98% até onde se torna dois por cento acho uhum. que o é gente falou o que o meio social não suprime do potencial que existe uhum. Por que, que ele vai reduzindo? Ele vai reduzindo simplesmente por uma questão É, tem de muitos fatores, né? Sim, mas é uma equação social, mais complexa, mas é. eu acredito que exista isso dos meios que a gente tem de, ensino, é, então, de pressão. De... E hoje, tipo, eu acredito muito. Na... Você vê as crianças muito mais inteligentes que a gente, cara. Então, eu acredito muito mais no modelo aberto de hoje. Do que o que a gente viveu. Tá certo que ao mesmo tempo que é aberto para tudo, é aberto também pra criança ver porcaria em YouTube e, e encher de lixo Como na sempre cabeça. Sempre vai né? ter um ponto mas positivo negativo. Sempre vai ser isso daí, né? Tipo, mas o, o ganho eu acho que ele é indiscutível. Concordo? É, ali eu recebi esses esses sonhos, assim, essas vontades a mais, assim, é, elas são sempre positivas, porque o que te impulsiona, às vezes, ele pode até até ter uma causa discutível mas se ele te impulsiona ele já tem um resultado positivo claro então no meio dessa ideia mais de competitividade crescendo nesse ambiente assim né é, aquelas cobranças do meu pai sempre cobrou legal assim mas ele entregava as coisas um cara inteligente que lia coisas e discutia com a gente ele passou ele, ele passou na igreja quando tinha ali uns 12 anos e ele virou um cara muito estudioso disso daí, hum. de tudo assim então, um cara que não, não engolia com farinha qualquer coisa. E isso é legal. Isso... Principalmente para quem vem do meio da medicina. Muitas pessoas, na verdade, eu acho que... Boa parte de quem eu conheço que é médico uhum. hoje... São, são pessoas espirituais nesse, nesse contexto. Boa parte. Uhum. E muita é. gente que eu conheço fala assim... não, médico não tem como ser uma pessoa religiosa. E é pelo contrário. Existem muitos que são. O grande é, eu acho que precisa é... abdicar, né, cara? É muito difícil terminar o curso em medicina... E achar que aquilo ali é tudo. É muito difícil. Tipo. Mas às vezes tem aquele negócio de sair falando qualquer outra coisa sobre transcendência, né? Tipo, no hospital, cara, tipo, você vê essas histórias acontecendo, entendeu? Você vê gente que não tem nada de doença, mas, tipo, ele tá somatizando um monte de coisa. Você vê pessoas que têm doenças gravíssimas, mas é que estão sorrindo, estão recebendo pessoas, entendeu? E... e parece que tem uma desconexão, né? Tipo, esperança, ela não é é o, o baseado em exames para algumas pessoas, né? Exato. Então, o que você vive como consciência e o que o teu corpo vive são duas coisas desconexas. Precisa ser. O passo o tempo foi lá para para medicina que eu entrei, tipo já era músico... já tocava em igreja, já tocava com um monte de gente. E na medicina eu comecei a aprofundar, eu, eu me aproximei muito de alguns anestesistas no início da faculdade, que eu nem imaginava que não cogitava anestesia. anestesia. Por que, é, por que anestesia? <laughs> Naquele tempo, cara, tipo, é, eu namorei com uma menina que o pai era cirurgião e a mãe era anestesista. Eu sonhava em ser cirurgião. Ah. De repente eu comparava dos dois e falava, cara, esse aqui é mais legal. <risos> Entendi. <risos> e. E a doutora Elizabeth Tambora foi muito importante na minha vida. Ela me ensinou muita coisa, me colocou em grupos muito exclusivos... E conferências, aula mesa de jantar com, com pessoas incríveis, assim, sabe? É, ali eu pude conhecer muita gente que era de frente nesse meio, assim. E teve um cara que eu fiz muita amizade naquele tempo, que chama Pedro Paulo Tanaka. E eu lembro quando eu estava no segundo ano da faculdade, ele era professor da Federal do Paraná. Ele foi convidado para ser professor em Stanford. E daí eu falei para ele, cara... Prepara um estágio lá que quando eu tiver na residência eu vou para lá. <laughs> Isso ele tinha falado, acho que era em 2002 para ele. E ele? Cara, depois, quando eu tava na residência, no meu R3 de 2009, tipo, eu tinha um estágio optativo e. É, dois meses de estágio optativo, acho que era em um mês de férias. Eu juntei num combo e Tocou pulei pra, pra Stanford, foi para palo alto, né, cara? É... Nesse meio tempo, muita coisa. Foi aderido, tipo, eu, eu cresci no meio de igreja presbiteriana, que é muito é, sensato. Me explica, desculpa, me explica Manda. um pouquinho sobre essa questão. Acho ah. que porque tu falou antes sobre uma, uma a sessão cardecista uh -huh. que ó, eu sou extremamente leigo nisso, tá? Uh -huh. Então me desculpa se eu fizer qualquer pergunta imbecil, mas ah. pra explicar um pouquinho, acho que desse contexto, do que é, da forma, do qual é a. É, eu, eu sou um ser humano, né? Tá. É todos nós temos experiências que a gente não sabe explicar e às vezes a gente simplesmente omite elas porque quando a gente não sabe explicar, a gente prefere não falar, né? Uhum. É... Existem muitas coisas que a gente tem acesso e que todo mundo tem experiências pessoais, mas é muito mais fácil, eu entendo pessoas que embotam isso, né? Então existe muito mais do que o olho se vê e eu acho que isso é, para mim, é caso fechado, né? O que a gente enxerga é uma frequência muito curta da luz, o que a gente ouve é uma frequência muito curta do áudio, da frequência de, de som. E os nossos cinco sentidos eles não dão acesso a tudo. E quando você vai até o âmago do que é aquilo ali, você vai tipo ver que um átomo ele é vácuo, ele é espaço vazio, ele é tudo vazio. E a gente tem essa impressão de viver numa realidade que é sólida. A gente tem essa impressão de sentir... Eu, eu enxergo essa mesa, ela tem uma cor, ela tem um formato. Eu ergo minha mão, minha própria percepção diz a distância que a minha mão está do corpo. E, e ele bate e o meu tato confirma que isso aqui é sólido. Mas isso é minha percepção. Uhum. Isso é minha percepção, essa é a realidade que meu corpo vive. Mas o que mais... A, a única coisa que eu tenho realmente certeza de todas as coisas que tem aqui é que você é consciente. Eu tenho essa convicção. Você não é uma inteligência artificial. Você não é um NPC. Exato. <laughs> Jogou último online não? Eu jogava. Jura? Muito tempo atrás. Qual servidor? Ah, eu não lembro TFG? agora. É? Mystic, Tudo bem, vai, vai, vai. Se deixar, a gente faz um episódio só sobre o último online. Meu Deus do céu. Tá, desculpa. É, não, que. Oh, eu Ele... tinha um primo que jogava muito, e daí, tipo, eu tinha que lembrar dos spells e das coisas assim. E eu olhava que ela achava meio complexo, assim. Mas eu me divertia. Ah, tá. Olha o que a gente tá falando. A gente tava tá falando é... de quase, quase física quântica. E tu vai uh -huh. me dizer que o último online era complexo pra ti. Não, porque não, tinha que ter que... os materialzinhos, <laughs> né? Os reagentes. Os, os... Se tivesse no celular, naquele tempo, tivesse em iPad, eu tava perdido. Ah, tá. <laughs> Não, mas naquela época nem existia, acho É, eu sempre fui early adopter Eu amo isso daí tá, desculpa, Mas o, o que junta para mim isso tudo Assim, quando eu fui pra anestesia É, onde eu lido diretamente com consciência humana Diretamente com percepção da realidade Com nossa percepção, com dor com, com... percepção do que que você tá ali que é, oh, Eu tenho convicção De que as pessoas que passam pela minha mão Se ela nunca achou, ela pode morrer hoje Quando ver o ela vê a anestesista, pensa de verdade é. <laughs> então, ali, é, <laughs> é um ali eu tenho uma convicção de que é, o que a gente enxerga sobre o tempo é uma coisa muito relativa. Eu gosto de gerar toda uma ambiência para quem entra e eu adoro a ideia da experiência do usuário, na né? experiência do paciente. Então. É, eu sei que o paciente está muito mais atento, ele tá como aquele animal na selva com adrenalina que qualquer coisa que ele vê ou ouvi marca e gruda no córtex dele que não vai soltar nunca mais, né? A não ser que ele esteja sedado. E eu aprendi muito bem a lidar com medo, com ansiedade, com medicações, com o de azepínico. E depois com o tempo eu vi que qualquer macaco faz aquilo, cara. Você pode deixar numa máquina fazendo aquilo ali. E que eu tenho uma oportunidade humana de acessar mais fundo nas pessoas e, e transformar uma fobia de maneira real. Uma coisa que eu aprendi com a espiritualidade é atribuir confiança a uma entidade que não enxergo, a Deus. E eu vejo que através da medicina, tipo, é, pessoas que não são religiosas, quando ela confia no médico, ela passa muito bem. E eu cansei de ver pessoas super religiosas, pessoas de igreja, gente até de título, de titulação, chegar lá e tá morrendo de medo e tá cagado, cara. Tipo, claro. falei, cara, o que que ele vai fazer? Cara, eu vejo, pô, tipo, será que a fé que ele tem não era justamente para esse momento? Ele enxergar Demonstrar. que tem alguma coisa, ali ele teria uma segurança, ele é humano, ele vai ter os medos, mas ele tem a confiança, é justamente aquele que é o momento de, de, mostra, de síntese né? de tudo aquilo ali, de ele ver por tudo que ele passou, eu tô aqui, tudo que eu passei até hoje me trouxe até aqui, e é por isso que eu tô nesse lugar e, e vai estar tá tudo bem, eu tô sendo cuidado. Isso muda toda a maneira que se enxerga a vida. Então, quando eu vejo de, de paciente, eu adoro cesariana. Eu, eu tenho alguns vídeos maravilhosos ali no meu. De Reels, assim. É, porque, tipo, eu acredito que tanto a música que o paciente chega na sala ouvindo. Se a música tá alta o bastante para ele não ouvir exatamente as conversas que estão ao redor, aquilo ali é muito bom. É, se ele ouve ali alguém falando, ah, tem que trocar esse daqui, que acho que o tá, um negócio tá estragado, isso aqui que vê. Cara, o paciente ouve e fala, cara, bem na minha vez, eu sabia que na minha vez ia dar errado. Uhum, né? De manutenção bom. do avião, assim, tipo, é uhum. É, então, tipo, são, são conversinhas que ele não precisa ouvir Que ele pode tomar numa proporção Maior do que aquilo que Claro que se tiver alguma coisa que tá fora do comum Que não tá ali, vai ser cancelada a cirurgia Não vai ser usada uma coisa errada sim, sim. Pelo menos no meio que eu Mas vivo Mas a pessoa <laughs> que tá ali não sabe disso é, Ele não sabe, é, ele, é. ele atribui coisas As informações que estão ao redor dele e quando eu vou lá e eu comecei a estudar uns tempos atrás sobre é, frequências binaurais e alguns conceitos legais, assim, de contemporâneo, de música. Na verdade, tem é, de síntese de alguns pads, alguns timbres sintetizados que você pode usar no ouvido direito, no ouvido esquerdo, com uma frequência um pouco alterada. Vai ter um 430 de um lado, 436 do outro. E diversas dessas coisas podem alterar o teu desempenho esportivo, o teu desempenho de estudo, o teu desempenho de sono e até de fobias e é, eu comecei a trazer caixinha de som estéreo para essa de cirurgia então eu já usava estéreo mas assim mesmo assim percebi que tipo se um polui o outro pode ter menos efeito mas se você tiver um headphone isolado é com, com aquilo ali você pode ter acesso a algumas outras coisas assim de recursos que não são convencionais mas você gera uma experiência tipo para alguns vai ser positiva para alguns não é Você tem que sentir a vibe do paciente específico é, então na cesariana a paciente não é sedada mesmo que a gente passou por aquele negócio sinistro esses dias aí no jornal da anestesista. Ah, é, é Aquilo é terrível, velho. Tipo, um cara que tava sedando uh, as gestantes. Tipo, a galera percebeu que tinha alguma coisa errada naquilo ali, né? Então, eu, eu imagino o, a, o horror da, da enfermagem local vendo aquilo ali. Cara, tem alguma coisa... Olha, olha o tipo de coisa que o cara usa e gasta aqui, né? Tipo, não condiz com o que nenhum outro anestesista usa. Né? Cara. Começaram a investigar aquilo o e eu pensei, cara, se eles forem denunciar isso aqui, às vezes, dependendo do hospital que ele tá, o funcionário vai mandado embora como se estivesse caluniado. Entendeu? Como assim? Sério? Você Sério? conta uma coisa daquela ali, ninguém, se vai, cabrou, ninguém acredita? Ninguém ele fala, não, isso aqui é um cara respeitável, formado, né? Caralho, <laughs> velho. Isso caiu como no. Cara, é para tipo, comunidade. Sei eu, lá, eu, pra... eu passei pelo menos uma semana é, com vontade de pedir desculpa para cada paciente por ser anestesista. O que não é certo. O que não é Sim. certo? Tipo, não é certo. Tipo, graças a Deus aqui em Blumenau trabalham em ambientes que todos têm câmera. No começo quando colocaram câmera, eu via a ética daqui, cara, mas será que é legal ter câmera ou não? Cara é meio perigoso isso daí, não é legal. Cara, todas as vezes que for necessário câmera, eu fui protegido pela câmera. E hum. e e eu acredito que, tipo, a, a câmera, a sensação de estar sendo vigiado, isso, isso daí é uma coisa muito espiritual. Tipo, você tem uma sensação de estar sendo vigiado, estou sendo vigiado por alguém que me julga, alguém que me cuida. Isso faz toda a diferença. Faz. Que está em trust, isso aí é confiança, né? Se eu tenho confiança, minha vida é boa. Se eu não tenho confiança, minha vida é ruim. E, e, e é simples assim. Então, se tá num ambiente que tem isso daí, imagina que eu posso ter pacientes que falam Ah, ainda bem que nesse ambiente que eu tô é desse jeito Mas eu sei que o malandro, ele vai saber até jogar com câmera uhum. E como fazer O malandro é malandro, né, cara? Ah, as regras, normalmente, elas apertam a vida de quem faz as coisas certas, né? Sim, sempre E o, o cara errado, ele vai sempre saber como... É. À, às vezes o cara errado é o cara que tá lá criando as regras para que ele seja o único que sabe como violar sabe. ela, né? Exatamente <laughs> Exatamente. É, esse daí é um princípio que eu carrego na vida. Mas, enfim. O... Na anestesia, isso foi, cara, com certeza a pior coisa que aconteceu no Brasil. Na anestesia. Inclusive, ter vindo a público. Foi uma coisa horrível. E se não viesse a público, seria uma coisa horrível anônima. Meu, é. Às Exato. vezes, tipo, eu já tava antecedendo os problemas que viriam com aquilo ali. E, cara, eu já, eu já tava antecedendo. Culpabilizações do tipo. Cara, será que é certo você tá suspeitando uma coisa e deixar uma vítima em potencial correndo risco só pra você ter uma prova contra o criminoso? Isso é eticamente questionável, né? Uhum. É, mas ainda bem que eu soube depois que tipo uma câmera que tava escondida no um celular, tava atrás de um vidro e que estavam posicionados até trocaram de sala para ser uma sala que coubesse o, o carrinho que tinha o vidro para colocar ali dentro, assim. Mas ao mesmo tempo, cara, isso não é gerar um flagrante, plantar um flagrante, por mais que tipo o flagrante seja dado em cima de quem cometeu o delito. Mas é muito foda, só que ao mesmo tempo é o que foi colocado, né? Uh -huh. Às vezes, se não existisse. Se não existisse, não ninguém, tinha prova, ninguém não ia saber. Prova. Mas se Mas a não tivesse. Que tá lá, a mulher pra se tivesse rejeitado. Por que, hesitado, eu fui? Foi mim, né? tipo, que foi em mim, né? foi em mim. Pra eu... todos nós, não tem problema. para todos nós é um alívio. Mas a paciente, tipo. Às vezes, quem sabe? É, ela queria. Ela preferia não saber que aquilo aconteceu. É assim. Porque ela tá inconsciente. Uh -huh. Na inconsciência, tipo, uma das coisas que eu gosto é de colocar uma música que seja relaxante. Eu não gosto de música com voz. Eu gosto de música instrumental. Uhum. Eu gosto de chill out. É, e eu gosto de colocar a mesma música quando o paciente está dormindo e quando ele está acordando. E eu gosto de gerar aquela sensação. Para mim, o maior elogio que o anestesista pode ouvir é: já acabou? já acabou? Já começou? Que hora vai começar? Ah, entendi. Né? Ou seja, tipo, ele tem um total descontínuo no espaço-tempo. E aquele tempo não experimentado, ele não existiu. E ele não existiu de verdade, ele precisa ser percebido. Então toda a noção que a gente tem de realidade Sim, até a partir daí de uma percepção que a gente colocou. No exemplo dela, a gente foi, foi lá e o tempo que não existiu definiu, foi filmado, foi filmado e foi re -entregue. foi definido para ela o que aconteceu com o tempo no uhum. qual ela não tinha consciência. Uhum. Então imagina, tipo, uhum. a história, tipo, do nascimento do filho, que era para ser a coisa mais linda da vida dela. Viram um caos que foi filmado e passado, e eu tenho certeza que rodou o mundo inteiro. Uhum. Eu tenho certeza que a anestesia foi humilhada no mundo inteiro por causa desse cara. No mundo inteiro. Toda hoje ele anestesista, tá preso, tipo. Né? Hoje ele tá preso, não sei como é que vai pra frente. Eu sei que já colocaram essa ideia de que, tipo, uma filmagem não consentida não pode valer como prova. <laughs> que é o que acontece Nossa. no mundo real aqui, né? Tipo, daí tipo, só pode ser usado para defesa dele, não para acusação. Porque ele não consentiu com a filmagem. Uhum. Cara, tipo, Porra, as uhum. coisas que é muito bizarra, mas são mecanismos jurídicos, né? São ferramentas que se usam. Então, aquele tempo que não existiu para ela, ele foi ressarcido. O pior dele, né? Uhum. É, eu não consigo me colocar no lugar do pai. Não consigo, simplesmente não consigo me colocar no lugar do pai que foi pedido que ele saísse de sala e a vulnerabilidade que a esposa dele ficou e houve um consentimento em ele sair da sala apesar de ser pedido do próprio anestesista cara é, olha olha que bizarra os vários pontos mas de, isso de tu que aí. tu falou é importante eu não saberia te dizer assim hum, é é normal o anestesista pedir para sair não Poderia não ele acontecer em algum eu caso que é, sei lá é que esse cara é formado dois meses entendi Tipo, eu não sei de que residência que ele saiu e ninguém tava falando, ninguém assumiu o filho. <laughs> ah. é, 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 eu não sei se durante a residência não viram que esse cara não era normal ou às vezes, sei lá, tipo, o Malandro é gente boa, né? O golpista Mas cuidado, é gente boa. Que cuidado assim, agora eu fico pensando, pô, sei lá, que cuidado que a pessoa. Que tá indo entrar num ambiente como esse, vamos supor, acho que não só do anestesista, mas qualquer médico, qualquer coisas básicas hum. que a pessoa possa ter uma noção de que ó, isso, esse tipo de coisa não, é no, não, não aconteceria. É, tipo, primeiro, se não cogita. Não cogita isso. Tipo, hum. já desde que eu tava na faculdade, sou formado em 2006, desde que eu tava na faculdade já não existia esse negócio do cara estar tá sozinho num consultório com a paciente. Uhum. É sempre tá a secretária junto. Tipo, isso não tem nada de novo. Mas ele não tava numa sala sozinho, entendeu? Ele tava numa sala com todo mundo em volta, cara. Tipo, o cara o artista, velho. O cara criminoso, ah, né? é? tipo. É a sensação de impunidade, a sensação do posso tudo, entendeu? Sim. E de um cara recém-formado, apesar de ser um pouco mais velho do que o normal para recém-formado. É, tipo, será que aquilo ali não foi, não foi visto? É, cara, eu lembrei de vários caras que eu cruzei na vida e vi, tipo, pessoas que foram expulsas de residência porque alegavam, ah, isso aí é louco, isso aí é problemático. Cara, eu sempre ficava, tipo, frustrado quando eu via aquilo e, cara, tipo, eu sei, mas às vezes a melhora do cara pode estar tá atrelada ter a terminar a formação, é, tipo, quantas quanta gente que eu vi melhorar de vida quando deram uma responsabilidade maior, né? Tipo, enquanto você mantém ele na responsabilidade menor, ele fica medíocre. Uhum. As pessoas precisam de uma responsabilidade maior para ter um, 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 um pull da vida, assim, né? Aham. Uhum. que ali puxar ele para uma Sim. versão melhor dele mesmo. É, mas quando eu vi aquilo ali, eu falei, cara, ainda bem que mandaram aquele embora, aquele outro, né? uhum. <laughs> tipo, é. É, eu já vi por um outro ponto de vista, assim, de você, tipo, ter a responsabilidade com quem você diploma. Tipo, será que perceberam aquilo ali? Ou será que estavam só contando os dias pra aquele louco ir embora dali? Caralho. É. é. Bom, não vamos nem... Vamos, nem é. vamos perder tempo uh -huh. falando sobre ele, porque eu acho Mas que... Mas isso é de percepção que... de realidade, de existir ou não ter, né? Do que que eu posso perceber, do que que eu tenho comunicação. Tipo, você pega filme... Lembra quando fizeram aquele filme do Awake, né? Caralho, é. esse é aquele que... É... Puta, isso é muito louco. É verdade que ele... Que... Que o cara tava consciente durante a cirurgia. Que daí no... É, não, eu ia entregar um puto spoiler do filme, mas ah. eu lembro da família, tinha a mulher dele, o médico e tal. É, que daí ficou lá. Tá. É, é muito legal que, com o tempo eu percebi que todo esse negócio, <laughs> tipo, é... Consciência, é, é que a gente atribui todo esse combo à consciência. Os cinco sentidos ao mesmo tempo. A consciência. O pensamento, a criatividade, o juízo crítico, to todas essas coisas a gente coloca como uma entidade só. Por isso que acaba achando que é um, uma entidade transcendental, um, um, uma gosma azul que flutua, que tem o meu formato, né? Tipo, A gente acha que é isso. Mas ao mesmo tempo, eu sei hoje que eu posso embotar é, juízo crítico com sedação e continuar, tipo, alguém que fala um monte de verdade, que fala tudo que é escondido, que entrega senha do banco. <laughs> é, eu, eu sei que eu posso é, tirar a dor de alguém e manter consciente. Eu sei que eu posso levar alguém à inconsciência e, e não estar tá satisfatoriamente na, com a dor, daí o próprio corpo ele vai fazer tacardia, hipertensão, mas não tem consciência e nem formação de memória. Mas eu não garanto que não tenha formação de traumas. De coisas subliminárias, de, de raciocínios abstratos. Uhum. É, então, tipo, eu posso ter alguém completamente paralisado e consciente, incapaz de se mexer. Então, tipo, todas essas são entidades separadas dentro do meu próprio cérebro. Eu posso ter alguém que eu faço, tipo, medicações que geram amnésia. Que eu posso conversar com ele agora e amanhã ele não lembra o que ele falou. Então, tipo, isso vai dando uma noção de, de consciência, de realidade, de percepção muito diferente. E isso me abre é, para que, tipo, eu, os nossos cinco sentidos, eles não são tão amplos. Eles não percebem tantas coisas. Tipo, eu tenho um grande amigo lá da, da Mosaic, que é da minha igreja lá em. Em Los Angeles é, ele chama Brian Cara, já vou achar aqui que de... eu, eu marco ele ali E ele é um Ele é um atleta que é cego Tipo, ele ficou cego Com uns 14 anos, ele, tipo, teve um dia Que ele, pum, acordou cego, assim e Ele conta com, tipo com... Como é terrível isso daí, né? Imagina, Brian caralho. Bushway, tá. o nome dele e ele fala que com o tempo ele tava andando de repente, tipo, ele tava andando com a muletinha dele tava na rua e falou, ah, tem um poste lá a tanto de distância. Peraí, ele foi até lá, pum, tinha um poste. E daí com o tempo, esse cara começou ele virou um coach de eco localização e ele fala muito sobre a colocalização e ele pratica pode esporte, ele faz downhill, cara. É, é assustador, assim, tipo, até de bicicleta em escada, um monte de coisa, surfa, joga futebol. Tipo, ele só precisa que a galera esteja, tipo, estralando os dedos, assim, mas o cara joga normal. Bom, oh, é, sabe que a gente tem a versão brasileira aqui, né, que participou do podcast, o Derek Rabelo, inclusive. Ah, é. Ele é, eu não tô com o livro dele aqui. Cara, esse moleque, o livro dele só tem em inglês, isso que eu fico puto. No Brasil, a não conhece. Uhum. O Derek, ele deu uma palestra na Austrália, que ele abriu, o presidente fechou. Esse moleque roda o mundo. Ele tá, inclusive, nos Estados Unidos agora. Ele tava em algumas igrejas lá, dando palestra. Ele nasceu com glaucoma congênito, 100% cego. Esse moleque surfou com o Kelly Slater, surfa pipe, surfa pipeline Havaí, surfou Pipeline Novaí, surfou Nazaré, a maior onda do mundo. Fez Downhill uhum. também, ele tem 26 anos. Derek Rabelo, casada com a com a Madeline que é uma, uma alemã eu conheci ele uhum. mora em Floripa o Derek ele tem um livro chamado Beyond Sight que é cara é isso ele ele cara a gente gravou aqui ele tem a Serena que é a cão guia dele que foi nos Estados Unidos ele que ele conseguiu que cara esse moleque é excepcional é isso uhum. também assim cara, tipo... são pessoas fantásticas né tipo é... na verdade eles revelam o que, que é ser humano ele, ele, eles tiram a gente da zona de conforto para perceber que tem muito mais do que a gente percebe muito mais, tipo mesmo quando eu trabalho para que as pessoas percebam menos, né é, dizem que o, o anestesista tem, ele é tão lembrado quanto o árbitro de futebol é justo então tipo, ser um anestesista que gosta de conversar já me deixa num lugar meio meio esquisito e diz que o único cara que conversa menos que, com o paciente que o anestesista é o legista, né é justo <laughs> e, e, e eu vejo naquela Naquela oportunidade, assim, sabe? Tipo, uma coisa para eventualmente pode parecer contraintuitivo, mas de usar menos medicação e mais relacionamento. Então, tipo. e outras coisas que são relacionais também, que é tipo o comportamento em sala, ou, é, a música que tá ali, o jeito que faz as experiências, como é que faz. Cara, dá para possível. É, é, é muito prático Se funcionar uma vez e não sentir dor. Não tem isso daí, porque a dor tá no emocional. E quando você encosta um dedo em alguém que tá com expectativa, você vai fazer uma hack, né? Você encostou o dedo, tem gente que pum, tá pulando. Cara, o que aconteceu? Eu não preparei direito pra aquele momento. Tem gente que é mais estressada, que é mais ansiosa. Mas às vezes, só de colocar o dedo, ele espera por uma espetada. Então, ele interpreta que aquilo ali é uma espetada. Isso é uma tragédia. Mas o. O ambiente, o médico ele tem que estar tá em sinergia contigo. Ele pode atrapalhar tudo isso que tu quer trazer para o paciente. Ah, é pode não... atrapalhar. Sabe, Algumas assim... palavras, sabe? Tipo, eu posso errar também em palavras, falar coisa que não devia, hum. fazer uma pergunta que não devia. Então, é, as coisas são muito sensíveis naquele momento. Então, tipo, para um paciente que está sedado, beleza, né? Tipo, você não precisa tanto dessa dessa habilidade humana internacional. Mas eu vejo aquilo ali como um negócio que. Toda cirurgia eu tô pensando: tipo, será que na próxima cirurgia esse paciente vai ter medo? Como que vai ser a ansiedade pré-operatória dele na próxima cirurgia? Será que ele pode enrolar a próxima vez que tiver um diagnóstico até maligno? Ele vai enrolar pra ir atrás, ou ele vai confiar na cirurgia porque a experiência anterior dele foi boa? Cara, tudo isso faz diferença no, no todo. Então, a, é a percepção que ele tem de confiança. Ele confia no médico, confia naquele lá. Então, a, a, olha o, como que um anestesista desse que faz um negócio desse aí que tava no jornal, como que ele estraga, tipo, algo que é para a humanidade inteira. Então, uhum. tipo, todo mundo passou... Cara, ali na, na sala de parto, no hospital, é, cara, passou uma semana inteira com os pacientes perguntando de anestesia, como é que era o anestesista, eu vou ficar sozinho com ele... É, está transformando o momento mais lindo da vida dela. Em um momento já de início de preocupação. De preocupação e desconfiança. Então, é, como que eu faço para ganhar confiança? Se, tipo, eu tenho na prática menos de cinco menos de três minutos com o paciente consciente na é. minha frente. Que graças ao que Aham. ele fez, tu já, tu já entra no jogo Aham. perdendo. Já entra perdendo. Porque tu tem que vencer essa etapa é, da um... desconfiança para ganhar. Uma vantagem que eu tive nisso, cara, eu tenho, eu tenho cara de moleque. E quando eu comecei a anestesia, eu tinha muito mais cara de moleque que hoje. <laughs> E eu descobri que eu tinha que, eu, eu tinha que conquistar confiança antes que o paciente olhasse para minha cara e pensasse. <laughs> já, o cara já fica num ângulo aqui. A, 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 a minha atrasa, janela né? era muito pequena, o jeito que eu me apresento, e, tipo, aquilo, a, o rapport que eu dou naquele instante, assim ele fazia toda a diferença no meu relacionamento médico-paciente ali. Então, o jeito de cumprimentar, o jeito de postar, postura de voz. Cara, eu tive que pegar isso daí, porque ninguém acreditava. Os pacientes não conheciam, chegava lá, tinha um menino. Né? Tipo, agora anestesia. Pô, todo mundo pensa, anestesista é velho. Uh -huh. né? Tem essa lenda urbana, né? Daí <laughs> <Que experiência. risos> <laughs> chega ali tipo tem um menino. Ah, quem que é esse. Menino? Cara, tipo, se eu não ganhasse confiança com o meu tom de voz, com o meu jeito de me apresentar, eu tava perdido. Eu tinha que ganhar a oratória. Não uh -huh. tinha saída então e isso me acompanhou né tipo fui andando junto com isso quem sabe por isso eu valorizei coisas que nem todo mundo valoriza porque não passava por isso já tinha cara de que passava Sim, uma, uma confiança maior e tem bom hoje eu consigo escolher o meu anestesista não ah, tipo aqui eu por que exemplo dar a sorte de cair com por exemplo é, aqui em Blumenau, nós temos duas empresas né, que atuam em hospitais diferentes e tem contratos, tem contratualizações. É. A gente não trabalha cruzado nos hospitais, porque são contratos, não tem como fazer isso. Mas dentro de um hospital, você pode, na consulta pré-anestésica, pedir para a secretária, ah, quero contar com tal anestesista. E, e eu prefiro anestesiar para pacientes que querem que seja eu. Eu já tive esse receio antes, ah, cara, mas eu tô trabalhando, se tiver uma experiência ruim, é, pô, vai lembrar justamente do anestesista que é, eu prefiro ser anônimo. A anestesista, ele, cara, ele tem esse negócio único na vida, imagina você poder botar teus clientes para dormir, cara, esse é o sonho <laughs> da maioria das pessoas trabalhando, né, cara, até no caixa do supermercado, <laughs> né, ele queria poder botar o, o cliente para dormir. É, então, o anonimato é uma coisa que, é um ponto que... Muita gente considera favorável. Eu, eu gosto de relacionamento. Então, tipo, quando o paciente escolheu ser eu, ou escolheu ser um outro colega, eu respeito demais, porque a confiança do paciente está atrelada à, àquela decisão. Eu posso necessitar igualzinho o outro cara. Posso ser melhor que ele, posso até um pouco pior. Mas ele influencia no. No, na, na fobia pré-operatória né? No medo pré-operatório Na ansiedade pré-operatória Que pode durar dias, semanas, meses Antes de uma cirurgia acontecer O que que muda? Isso é um negócio interessante que tu falou Vai ser exatamente a mesma dosagem entre, em, deveria, entre hum. um anestesista e outro, ou mas tu pode ter um modo de... Tu... Como é que funciona? Sim, é o porque, porque que a anestesia é tá uma palavra muito ampla, né? É, a gente consegue ter um exemplo, eu consigo imaginar uma situação, ah. tu consegue dar uma situação prática hum. do como funciona desde que tu entra, o como tu dosa, por que que tu reduz, por que, que tu aumenta, eu não consigo é, visualizar é, é que isso, A anestesia, sabe? ela é um, uma coisa necessária para uma cirurgia. Perfeito. Ninguém quer tomar anestesia, ele quer tomar a cirurgia. Se quiser tomar só anestesia, assim, é, não é tem a é coisa. <laughs> é. tem, tem outros meios. Tem, mas... tem outros, é, só que ali a concorrência é mais perigosa. Justo. <laughs> <laughs> ah, Mas é porque se precisar de cirurgia já vem pro A Anestesia já é um necessário, ninguém quer tomar anestesia, as pessoas têm medo da anestesia. E parece que tem um clichê legal de falar: não, não tenho medo da cirurgia, tenho medo da anestesia. Tipo, parece que socialmente aceita e você parece machão ainda quando fala que é cirurgia, eu não tenho medo. Cara, eu tenho medo da cirurgia claro. mesmo. Tipo, <laughs> e também da anestesia, tem que respeitar os riscos das coisas, né? Mas, é, cara, você pode ter diferença em tipo de Bloqueio, tem anestesistas que gostam de fazer bloqueio associado à anestesia, bloquear um nervo específico, um, um, um conjunto de nervos específico, mais anestesia geral ou sem anestesia geral. É, tipo, você precisa fazer com que a cirurgia seja viabilizada. Esse é o principal fator que tem ali. A maneira que ela é viabilizada depende: se está com jejum, está sem jejum, doenças com, é, comorbidades que a pessoa também tem, né? É, isso daí tudo entra no peso de que, que a gente vai fazer, as medicações que vai usar, porque a, a nossa vida é controlada do vital. O anestesista eu sou o cara que sabe dizer se o paciente está vivo ou morto. Eu tive que aprender isso daí. Então eu posso ter um paciente em parada cardíaca, mas que está numa circulação de corpóreo. Então a cirurgia cardíaca é que tem uma bomba que funciona como o coração e pulmão dele. Posso ter um paciente que precisa estar tá, é, é, em hipotermia 17, 12 graus, para fazer uma neurocirurgia para ter parada total. Cara, hoje em dia existem coisas muito radicais. Que são possíveis, e a anestesia é a mãe dessas cirurgias, dessas possibilidades, assim, né? Então, você definir o que que alguém vive alguém morto, é, não é como é era um no gileno. passado. É. Tipo, ontem mesmo lá na, na Pixel, né, Tava falando, né? Eu fiz um talk sobre, sobre vento, que daí foi sobre respiração. Toda aquela metáfora de quando Deus cria o homem e tá lá no baio, ele sopra, né? Ele sopra e ele adquire vida. E isso daí é uma a metáfora que eu amo no, no nascimento. né? Tipo, aquela primeira respiração do neném. Você fala, olha, ele nasceu. Não, na verdade, ele já estava vivo há muito tempo. Mas eu, eu não acredito nem que a vida começa. Acredito uhum. que a vida só continua. Tipo, precisa ser um pouco mais encarnacionista do que eu para atribuir que a vida, de repente, começa e antes não existia. É, e tem todos os dilemas ao redor disso daí e, e que iria num buraco de coelho muito, muito profundo, né? existencial e e de esperança, né? Que que o que mais falta na sociedade é esperança, né? Na verdade, investe-se bilhões de dólares para que as pessoas não tenham esperança. Sim, indústrias enormes fazem isso. Enquanto Focadas tem nisso, outras sim. que também investem bilhões para que exista esperança, né? E, e às vezes essas daqui são menos levadas a sério, né? As que as que geram esperança do que as que não geram esperança, porque é todo todo o mercado do poder ele tá ao redor da, da de não ter esperança e depender de alguém né então é, é, é mas enfim isso isso é tão humano e tão profundo então né tipo opressor que tipo eu advogo por esperança em todas as situações todas as situações tipo como a nesses isso acho que eu tô situado num ponto Sutil da vida de diversas pessoas de trazer esperança na hora Dark na hora mais negra, assim, a hora mais uhum. obscura, mais sombria de todas. É, o que, que pode ser uma esperança naquilo ali? Uma palavra, o jeito de olhar, o jeito de, de passar confiança, a música, o playlist que você coloca. É, é tipo o Vecna mesmo. não, ah, é, perfeito. Porque eu tô, eu tô tentando visualizar exatamente o uhum. ambiente, eu já fiz cirurgia, mas bom, não lembro porque me anestesiaram, né? Mas eu, <laughs> o. É uma, um ambiente em que tem algumas variáveis. Tu é uma delas, que tá querendo proporcionar Sim. aquela experiência diferente, mais humanizada, para poder transformar isso da melhor forma possível. Uhum. E você vai induzir isso e depois vai controlar. Mas tem, seja enfermeira, seja médico, eu não sei quem são todas aquelas pessoas naquele ambiente. Uhum. Que podem complicar. Se tu não colocar eles na mesma sintonia, na mesma harmonia do que tu quer fazer, eles podem cagar com toda a história. Sim, cara. Tipo, uma palavra, um jeito que faz, uma coisa que cai no chão, um negócio que quebra enquanto ele ainda estava acordado e vê. Tipo, isso aí tudo muda. Oh, a modulação da dor, ela tá totalmente no emocional. Uhum. Totalmente mesmo. Assim, tipo. Na verdade, eu, eu tenho para mim que dor, ela é. Na verdade, tipo, até a, a definição da, da OMS diz que dor é uma sensação emocional que decontinua. Uhum. Então, sempre tá ligado ao emocional. Você vê pessoas com problemas emocionais que tem dor crônica. Uhum. Dificilmente você vai ver uma dor crônica separada de depressão. Uhum. Na verdade, é impossível. <laughs> é impossível, ela sempre tá junto. E. Quando você vê uma pessoa feliz, você não pensa nela com dor. Sim. Então, ao, ao mesmo tempo que isso é cíclico, que isso é redundante, né? Que lógico que uma pessoa com dor crônica vai estar depressiva. Mas a, que a depressão alimenta a dor não é um dado óbvio. Uhum. Para mim é, mas não, mas ele é só uma questão de, de percepção, de a partir do momento que tu coloca isso e que isso é. é pensado, são as duas fica, coisas, fica, né? É, é, exato. Então com alguém um com medo tem mais dor alguém sem medo tem menos dor ponto alguém in, com experiências positivas tem menos dor alguém com experiências negativas tem mais dor a gente tem aquela impressão de que ah esse cara que ele já sofreu muito na vida se ele tem casca grossa se ele não cara existe o mecanismo da neuroplasticidade de que se você tem um impulso de dor que ele é mais constante dura mais tempo surgem mais dendritos dos neurônios para transmitir melhor aquilo ali e daqui a pouco você tem uma dor que cronificou já em nível de medula uhum. porque ela não foi bem tratada então Sim. isso a neuroplasticidade ela acaba gerando isso daí mas esses são os mecanismos de dor de dor crônica não é exatamente a minha especialidade a dor crônica mas é mais a dor aguda a dor daquilo que está acontecendo não eu eu tava pensando uhum. sobre o que tu falou é bem legal porque ao mesmo tempo é meio subjetivo, né? As pessoas vão lá e dizem: ah, essa pessoa tem casca grossa porque ela já sofreu. Uhum. Depende. O que é a forma como ela uhum. lida com o sofrimento? Às vezes ela lidou aquilo como uma forma de mais otimista e resiliente, em que na uhum. verdade criou-se uma forma. Sim. Tipo, ela não lidou, ela não absorveu de forma negativa. Possivelmente alguém cheio de esperança. É, então, olha né? como inverte, né? A pessoa imputou para ela um problema dizendo uhum. que ela é uma pessoa. Que passou por vários problemas, na verdade, ainda bem, graças a Deus, que eu passei por esses problemas. Sim, eles Muda construíram muito, né? quem que eu sou, né? Uhum. Então, imagina que uma cirurgia possa ser isso, ou um trauma de família pode ser isso, né? Ou uma crise financeira pode ser isso, né? Tipo, reaprender a lidar com finanças, porque foi tudo pro buraco. E eu não me entreguei a programas que, que simplesmente me trariam coisas, né? Que, que me levariam à minha pior versão. Então, esse daí o. Oh, ele aprende. Você pode aprender a lidar, né? Oh, na verdade, você só precisa de esperança nesses momentos, nos outros, não, né? <laughs> tipo, é ali que você identifica. Não existe? Sim, sim. É, tá. Esse daí é do negativo pro positivo, né? Mas oh, essa pessoa que no negativo, ela pega isso daqui, quando ela chegar no positivo, eu torço para que ela não pare nele. E que o bom não seja o inimigo do ótimo, não seja o aceitável. Isso daí se aplica para qualquer coisa, né? Quando você falou sobre humanização e anestesia, que eu amo esse combo, assim, né? Por causa da situação que eu... eu o ponto da vida que eu cruzo com as pessoas. Cara, uma das coisas mais legais, eu com, com todo o perfil que eu tenho de... É, de ser líder de uma comunidade cristã e ser fundador e ser, tipo... E, e passar uma, uma mensagem ao redor disso. Tem esse grande cirurgião que, cara, sou amigaço dele, que é o Martins... O José Carlos Martins, que ele faz a cirurgia de transgênero aqui, em Blumenau, e é um dos mais conhecidos no mundo, um artista de primeiríssima, principalmente cirurgia de face. E, e o jeito que eu encaro que todas essas coisas são para alta aceitação e são para pessoas que, cara, que às vezes elas estão, muitas vezes, elas estão beirando o suicídio. Eu lembro que no começo eu via com ele e eu via que as estatísticas, tipo, tinha um índice de suicídio enorme. Dessas cirurgias. E quando eu comecei a conviver possa mais de perto, pós. Ah. E daí, tipo, ele ele tinha um jeito de filtrar e passar por vários psiquiatras e psicólogos e ter avaliações, esperar por um ano, né? Tipo, e ter todo um processo para ver quem que ele aprovava pra cirurgia ou não, pra que ele não tivesse pacientes dele queimando o filme dele nisso uhum. daí. Só que depois eu comecei a ver que não é do pós-operatório, é do próprio nicho. É do próprio nicho que tem um alto, um alto índice de suicídio. Então você já tá lidando com pessoas com alto índice de suicídio? E você tá tentando diminuir aquilo ali. Você tem um produto final que é a saúde mental, que é, tipo, eu acho que é o maior royalty da atualidade. Saúde mental é o maior royalty que existe. Se uhum. Você levar para saúde mental, eu acredito na maneira do que eu prego, das coisas que eu faço para levar para saúde mental e é algo mais sistêmico do que só isso daí. E, cara, esse cara me chamou para não só para anestesiar os pacientes dele, mas como também para dar talk sobre humanização para os funcionários dele. Então se pensar num cara que tá no cargo de pastor e falar sobre humanização, uma clínica de transgênero. Eu ia chegar, Aham. Uhum. não, mas é isso, e é isso que eu vejo de uma forma tão brilhante, por isso que eu quero destrinchar um pouco mais uhum. sobre isso, porque ao mesmo tempo isso mostra o quão importante é e quais as barreiras que tu deixou de ter de, de, de estabelecer. Cara, são para fazer barreiras esti... humanas. Eu, eu não fui o cara que, que nasceu aceitando tudo. E não é sobre aceitar. E eu, depois eu descobri que... É, se eu esperar aceitar ou concordar com alguém pra estar junto... Perfeito. Eu já perdi a batalha. Exato. A, a batalha da divisão das pessoas. Uhum. Também são investidos bilhões para que as pessoas sejam divididas. Né? É, e... Enxergar o humano, né? Tipo, ver aquilo ali... É, pessoas com, com disforia que esse daí é o, o diagnóstico disforia, disforia. É, disforia é pessoas que não se aceitam de maneira nenhuma é, até tempos atrás a única coisa que a pessoa podia fazer era se aceitar e acabou ou se matar, uhum. <laughs> né tipo e, e as pessoas nem ligavam tanto quando se matava que é bem mostra um buraco uhum. bem mais embaixo uhum. né? da realidade então você pega nisso daí tipo quantas e quantas pessoas geniais grandes artistas atletas tipo pessoas humanos do nível mais alto que tem é, que, às vezes, até, tipo, podia atribuir que pessoas que, tipo, eram rejeitadas, elas tentaram achar sua melhor versão possível e se tornaram alguns dos melhores artistas, né? Tipo, é, pessoas que encaram a rejeição dessa maneira, como um como desafio, é, até nisso pode ser bom, né? É? Mas é, não é algo que a gente deva esperar de todo mundo. E também, tipo, rejeitar é o buraco mais dark que possa ser. Isso daí é sombrio, é, é terrível. Então, quando você pega de você ver pessoas se aceitando melhor e vendo aquilo lá e... Cara, tipo, eu chegar para pessoas e ver em, em consultas. Quando elas se prolongam, quase sempre eu pergunto qual que é a ideia de Deus a pessoa. Cara, tendo acesso no consultório... Cara, tipo, o meu consultório é muito mais fundo do que uma sala pastoral. As melhores orações que eu já ouvi foram em hospital e não em igreja. Então você tá ali com uma pessoa que está realmente abrindo o coração e a vulnerabilidade, a vulnerabilidade é até o fundo de tudo, de tipo da pessoa está disposta a se despir, a tá pelada para você avaliar, uhum. para você analisar. Tipo, não existe vulnerabilidade maior, não tem. Então tipo da mesma maneira que isso acontece com roupa, isso acontece com ideias. Isso acontece com fobias, isso acontece com, com a realidade, tipo, não são poucos pacientes que saem da minha sala chorando. Tipo, eu gosto quando choros são positivos, né? Sim. E boa parte deles são. Porque se o paciente sai da minha sala com menos medo da cirurgia, da minha sala de consultório, com menos medo da cirurgia aquele é meu grande objetivo não é só avaliar e conseguir assinatura de consentimento e consentimento e ver se precisa fazer uma orientação ou outra isso daí é legal né é o trabalho né mas agora quando ele sai dali com um ponto a mais com uma confiança a mais com uma com uma esperança maior do que quando ele chegou cara ali eu ganhei o dia ali eu ganhei o dia então eu comecei a ver um público que eu nunca teria acesso transgêneros Nunca teria acesso. Eu sou homem, eu sou branco, eu sou um médico, eu sou bem-sucedido e não peço perdão por ser bem-sucedido. Não peço desculpa a ninguém. Na verdade, eu quero posicionar as pessoas que também sejam. Que uhum. também cheguem nisso daí e parem de comparar e só se compare consigo próprio. E, e chegar, tipo. Oh, até a profundidade, de ver, tipo, aqueles estigmas que tinha. Não, as pessoas eram assim, eles foram abusados na infância. Cara, você vê que cada um tem uma história completamente uhum. diferente. E como que ele chegou até ali, né? O... Por onde que ele passou. Cara, isso é enriquecedor demais. você Só que você precisa ser curioso quanto à vida do outro. 100%. Tipo, isso é o podcaster, né? O podcaster é alguém curioso sobre a vida do outro, né? Tipo, é. isso é um valor muito grande que você pode ter. Se abrir mão dele, é uma tragédia. Se abrir mão da tua humanidade junto, né? e cara na verdade eu sou pago para get the job done eu sou pago para fazer aquilo ali uhum. fazer a cirurgia saiu aí tá tudo certo e quem fez isso tá tudo certo é para isso que ele foi pago eu só acho que é uma grande oportunidade de crescimento perdida uhum. até porque isso que é interessante também é, quem quando tu coloca a questão da religião uhum. nisso a própria comunidade não te julgou quanto é. A vamos isso? entrar no buraco com ele? Vamos. Não, se quiser, não precisa. Ah, mas, não, é porque assim, lá. é uma coisa. Por não isso que é interessante que tem, eu. Tem eu o digo... julgamento, mas é, pessoas que me conhecem, não, mas pessoas que não me conhecem é, devem contar histórias horríveis sobre mim, né? Perfeito. É, mas é isso, essa que é a ideia. Uh -huh. de, não, a gente não precisa entrar no assunto, mas daí não, eu queria então eu só expor a minha opinião com quanto. Muito, com, com muita reverência ao assunto, é jeito que eu faço. É, mas daí a gente precisa entrar na metáfora bíblica. Não tem outra maneira. Tipo, eu tenho que entender o mindset e ver isso daí, e, e diversos mindsets diferentes que são ensinados, baseado no mesmo livro, né? Então, quando você parte para perguntas sobre, tá, qual que é o gênero de Deus? Deus tem gênero? Né, tipo, é, é lógico que isso daí é uma pergunta sem resposta, até porque se você chegar no, no fundo do buraco do coelho, Deus nem existe, né? <laughs> Deus, ele Perfeito, é ele anterior sim, à existência, uh -huh. né? Tipo, ele, ele é o criador, ele, ele precisaria ser criado para existir. <laughs> ele, ele tá numa coisa superior. A única coisa que ele me mostra é que a consciência antecede a criação. A consciência antecede o universo. Perfeito. Não é o universo... a consciência não surgiu como um processo evolutivo. Porque eu, eu, as leis da física mostram que tudo tende ao caos, né? A entropia, que é a única variável que comprova que o tempo pelo menos existe... Não que ele não é relativo, mas que ele, não, que ele existe é a entropia. Na ausência da entropia, nem o uhum. tempo existiria. Mas a entropia ela leva todas as coisas para o caos. Ou seja, as coisas só são organizadas, que nem tá aqui, tudo bonitinho, porque tem uma intenção. Só alguém intencional pode fazer isso. Mas ao mesmo tempo, a, dentro da, das intenções, dessas escolhas, do livre-arbítrio, o livre-arbítrio é a única coisa que viola a física, e a química e a matemática. Porque se você pegar a, a física aqui, a matemática, tudo 2 mais 2 é 4, acabou? Ah, o eixo disso aqui, a matriz, é da isso daqui. Ah, você, você vai fazer um cálculo. E Então, para mim, eu. Os ateus que eu sou mais fã, que eu mais respeito, mais é, hardcore, mais Richard Dawkins, mais é, Sam Harris, tipo, alguns desses caras, tipo, para o cara ser realmente ateu, ele precisa ser fatalista. Ele precisa acreditar no algoritmo, ele precisa acreditar que a, que a consciência é uma ilusão. Que poderia perfeitamente ser. Que uh, o processo de tomada de decisões, é, ele é uma ilusão de que eu tomo decisões. Mas mesmo assim, se pega pela neurociência mais contemporânea, ela vai falar que normalmente você pode traçar uma escolha que você fez uh, até dois minutos antes no córtex do que ela foi tomada. Por isso que se investe tanto em hábitos. Que os hábitos vão modular as, as primeiras reações, né? E na verdade todo legalismo e moralismo ele só, ele só vai agir sobre depois da decisão que você tomou. Tá. Por isso que o legalismo não. e o moralismo eles são tão fracos em não. tornar uma pessoa melhor. Tá, não entendi agora agora agora. Então você tem um processo de tomado de decisão uhum. sem estímulos tem alguma coisa que você já está meio pré-programado -pré a reagir a alguma coisa, certo? É, as primeiras coisas que vão ter ali são... Eu tenho instinto e hábito. Ok. Então, o um, um instinto você não pode mexer muito. O sim, hábito... Sim, é mais primal. Hábito. Sim. Sim. O hábito, ele sim. É baseado no, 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 né? no, numa prévia do, do, do histórico do que eu desenvolvi. Uma pré-programação de, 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 das suas é, reações, inclusive. Uhum. E como que você reage. Mas junto daquilo ali, ele passa sobre confiança, sobre valores. Eles ainda estão ali. Né? Os valores, eles estão aqui. Ele vai até a ideia de que, tipo, aquilo ali superficializa e você tem a tomada de, de, de decisão quer ela seja uma tomada real ou seja ilusória aí que você tem a, a, as diferentes linhas e depois de você falar eu vou fazer isso daí depois você pode ter é, leis regras moralismos que que você vai não fazer aquilo que teve vontade de fazer que são mais Ele externos é, são mais externos uh -huh. né e daí depois aquilo ali você vê se aquilo foi mais forte ou mais fraco do que a vontade de fazer e entra moral, ética, ela, ela entram aqui. Te entendi. E daí tipo depois da ação você tem as consequências da ação, que elas vão remodelar lá para trás, né? Tipo ou no moralismo ou nos valores, ou na, no legalismo ou nos valores. Isso com um processo de tomada de decisão, né? Então você é, é muito mais sabe você mudar lá na origem, né? Nas intenções. Só que isso daqui tudo viola a matemática, porque isso aqui é um algoritmo que você tem vontade. Mas a única coisa que você sabe é que você tem vontade. Que você decide as coisas que você faz. E que quanto mais você entrega ao fatalismo ou ao vitimismo de que você é vítima das escolhas, tipo, mais fraco você se torna. Porque você tira o teu controle. Você tira o teu controle. Você é só responsável do que acontece fora e tu é só uma Sim. vítima dessas consequências. É, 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 que, é acreditar de maneira plena que o homem é fruto do meio. Uhum. Concordo. Tipo, eu, o homem, ele é fruto do meio Mas ele tem um processo Onde ele pode não ser Ele pode ser até o, o catalista O catalisador do meio uhum. né? Ele pode pegar isso daí ele, a, a formação de cultura, toda a formação de cultura Tá agregada a isso. Por isso Eu acredito em formação de cultura, não em formação de igreja <laughs> Então, se formar uma cultura Ele vai agir nesse processo De tomar de decisão Mas quando você fala sobre gênero E sobre tomar de decisão você está lidando num vespero muito complicado. Uhum. Porque ali você está lidando no instinto. Não é só no hábito. Então, hoje em dia você tem essas coisas como diagnóstico. Você tem ela como levada a sério. E, além de tudo, você tem uma narrativa social que dá suporte para isso coisa que antes não tinha. Então você tem um novo elemento um elemento social de narrativa. Então você vê, por exemplo, religiosos em geral combatendo a narrativa e atingindo nos humanos atingindo nas pessoas. Então você pega pessoas que já estão passando por situações que, que, que héteros em si nunca imaginariam. Exato. Que está que tá sendo passado. E ter empatia por alguém tão diferente precisa de exercício. A gente consegue ter empatia com quem é parecido, mas isso é narcisismo no fundo. Uhum. Eu só consigo ser empático com quem parece comigo. Então eu só quero reforços. Quero alguém que reforce. Enquanto alguém que me reforça nunca me faz crescer. É o antagônico que me faz crescer, aquele que coloca as minhas ideias em xeque. Ali que eu cresço, ali que eu amplio a minha capacidade de ser empático. Que... Empatia é a maior inteligência que pode existir. Você realmente acreditar que você tem acesso à mente de outra pessoa? Não tem como você aumentar o teu potencial de inteligência tão rápido. Não. Tipo, você. É igual quando você saiu da era dos computadores e dos PCs para a era da internet. Então você conectou as mentes. Ali que está a empatia. Eu posso pensar na empatia como simplesmente me projetar na realidade do outro. Mas conseguir projetar e mimificar imitar os pensamentos, os possíveis pensamentos daquele outro, cara, hum, a capacidade não. decolou. Então, quando você vai lidar com paciência assim, o, o, a necessidade de empatia é enorme. Que sempre deveria desistir, na verdade. É só um ponto é, em que eu, sempre. É raro, na verdade, tipo, é bem raro. É muito raro, mas o que eu tô dizendo é, assim, é seria intencional, um né? Deve... Seria lindo, e eu acredito, numa humanidade empática. Então, empatia não é simplesmente sobre você aceitar o erro do outro e deixar ele ser menor. Mas não muitas não? vezes é você é, entrar naquela história e converter, ressignificando, converter um, um erro num bom hábito, converter, é, tipo, algo autodestrutivo e crônico e repetitivo. E, tipo, no máximo, numa história de superação que possa ser passada por outras pessoas. Então, quando você está lidando ali, tipo, é, é lógico que os pacientes que operam com a gente são pacientes de alto poder aquisitivo. Que vem do mundo inteiro. E quem sabe, sei lá, acho que metade ou mais deles eu atendo em inglês. O que me fez, tipo, eu tinha o sonho de ir para a África, de ir para outros países, para coisa assim. Hoje eu vim, não estou nem numa capital, é... só que o mundo vem para onde eu estou. O mundo vem para onde eu estou e eu tenho a oportunidade de ser empático com pessoas que receberam isso de muita pouca gente na vida. Então só de começar nisso daí já eu já, eu já encontro uma mina de ouro em algo que tantos apedrejariam, simplesmente porque não estão compreendendo ou ele espera primeiro concordar para depois ter relacionamento ele não está aberto um relacionamento com alguém que coloca as minhas os meus valores em cheque então tipo foi muito raro eu, eu não lembro de algum desses pacientes que eu perguntei sobre Deus e ele se colocou como Mateus só que, claro. É engraçado, né? Como. exatamente hum? a própria religião que hum. essa pessoa acredita, muitas das pessoas condenariam é... ou não aceitariam é essa. É porque o... a questão de aceitar, não aceitar, ela, ela muda muito com o perfil da graça. A graça é a capacidade de perdoar pessoas, de restaurar relacionamentos, de perdoar o imperdoável. Tipo. Mas isso dá ofensa que faz contra mim. Então você tem um ambiente que, é, que promove famílias, que promove valores, que vê valores dentro disso e que acha que o filho dele, se ele vê um, um, uma pessoa diferente, ele vai ter um futuro ruim. Na verdade, o teu filho está muito mais vendo como que você reage a essas coisas do que a outra pessoa. Uhum. Se você for uma pessoa que, que agrega, que absorve, que, que traz o diferente para o meio. Se você é uma pessoa que aprende a amar o diferente, amar. Cara, tipo, isso daí é, é ser vulnerável. Amar é sacrificar, é entregar uma coisa que tem valor. Não existe fora disso. Pro diferente, não pro igual. Aí você começa a ter um perfil de diversidade. Você começa a entender por que, que na Bíblia descreve o céu como todas as tribos, povos e raças. Então, tipo, ele usa a diversidade para exemplificar o que, que é o céu. Então, tipo, é, gente de todas as tribos, povos e raças é o que você normalmente vê dentro de uma igreja? É difícil? É difícil? Então, tipo, uh, até quando você já, já superou a ideia de que a, a vida espiritual é, é, é sobre a vida após a morte, né? Tipo, entender que essa vida é o que realmente vale. E que céu não é um lugar, mas é um espaço que eu manifesto onde eu tô. Inferno é, é uma textura de experiência da vida Que eu carrego comigo mesmo E eu posso até contagiar onde eu tô Com isso daí E que o que vem depois Eu preciso entender que a única coisa que está submissa ao tempo É esse corpo Esse corpo está submisso à entropia E quando eu cedo um paciente eu, o, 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 o contínuo espaço-tempo Já rompeu nele E você vê que a maioria das terapias Elas tem que romper o contínuo espaço-tempo então, se como que eles são acreditam na ressurreição dos mortos, isso sim, ali que chega no, na transcendência, a experiência de morte ela precisa ser parecida com a de uma anestesia geral a ausência de consciência. Então, eu nunca tenho como não ser um corpo. Mas eu posso ter acesso a diferentes versões de mim mesmo. Mas a gente entra em multiverso. Bora. <laughs> o multiverso é simplesmente a ideia De que é, realmente existem Fótons gêmeos, existem todas essas é, é, Essas teorias físicas Quânticas uhum. E eu entender que 2 mais 2 sempre vai ser 4 Eu consigo prever daqui a 55 mil anos Onde que o cometa Halley vai estar tá, Mas eu não consigo prever daqui a 15 segundos Onde que minha filha vai estar tá fazendo com 7 anos uhum. <laughs> Então, então é. O, o livre-arbítrio em si Ele é o multiverso entender que todas as possibilidades de escolhas, elas acontecem, uhum. mas eu vivo aquelas que eu escolhi, que você escolheu e tem um somatório de escolhas dentro disso aqui, mas ele não exclui essas outras realidades. Ele não exclui. Então elas são tomadas por escolha. Então imagina que Deus pudesse me enxergar através da melhor versão que eu nunca fui e atribuir valores a elas e contar para mim, falar para mim sobre essa versão. Então imagina que no meio dessa história toda, ele, ele manda esse personagem chamado Jesus. E ele vive essa versão na cara de todo mundo. Para mostrar que ela é acessível. Só que se você já viveu essa vida desse jeito, é só é acessível se você se perdoar. Se você mudar de vida, se você não melhorar, mas se descartar a vida que você é e ter uma outra vida, uma nova criação. E entender que todo esse dilema do karma de que as coisas que eu fiz elas pesam no meu futuro, elas pesam agora. Eu posso reverter até na ideia de que todo ser humano ele pensa no sacrifício para eliminar o karma. Toda cultura humana. Você pode pegar Maia, você pode pegar Asteca, você pode pegar é, Aborígenes, você pode pegar. É, qual, qualquer cultura anciã envolve sacrifício humano. E normalmente para acalmar deuses, para acalmar a, alguma, alguma divindade. Isso é humano. O ser humano tem em si. Tipo, Às vezes você vê quando alguém passa por um desastre na vida. Você já atribui, ah, mas ele também ele fez aquilo lá, né? Hum. Isso é a isso é ideia do karma. Uhum. O karma é uma ideia, não é uma realidade. Ele é uma ideia. Então, se eu preciso atribuir que algo ruim aconteceu porque eu fiz algo ruim, e eu puder atribuir que alguém que não fez nada de ruim morreu em sacrifício, e eu usar aquele, essa história tão bizarra. Pra projetar o meu karma nisso, nessa história, eu consigo ser livre. Eu consigo perdoar meu passado e cada vez que ele voltar, porque ele vai voltar, ele vai assombrar. Isso daí é, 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 é outro buraco de coelho que eu entraria do, do aborto. Mas já que tá no podcast É um bom lugar pra isso. <laughs> Dale. É, que eu, eu também, tipo, eu, eu atribuo um valor à vida muito grande. Tipo, eu acho que todos os valores, eles advêm do valor que se atribui à vida. Uhum. Tipo, a vida é a coisa... A vida humana é a coisa mais escassa do universo. E é a coisa mais incrível do universo. Por mais que a gente veja as coisas acontecendo e pense que o meteoro é a única solução. <laughs> Mas ainda assim... Tipo, a consciência humana, ela é responsável por existir multiverso. É, é a única coisa que realmente tem livre-arbítrio. Você pegar o... o é, qualquer tipo de peixe, de baleia, de coisa. Eu sei quando que ele vai passar aqui no litoral. Ele é previsível. Uhum. O ser humano ele não é previsível. Você vai pegar é, formiga, você sabe que ela vai fazer um formigueiro? Abelha vai fazer uma colmeia sempre. Um castor vai fazer uma barragem. Um jogo de barro vai fazer a casinha. Se ele for muito criativo ele vai fazer um sobrado <laughs> com a outra casinha em cima. Será que não, o ser humano não é previsível? Só que o ser humano ele cria futuros. Ele faz Isso, o que ele quiser, acho que, assim, da forma primal. Assim, hum. seria. O objetivo do ser humano é sobrevivência hum. da espécie. Hum. É sempre trabalhar para que ele procrie. Essa é a versão a ser... mais animal. Isso. Essa é a versão menos humana. Perfeito. Primal. Vamos colocar uh -huh. na essência do que o ser humano está fazendo. Claro, mas daí a gente tem que encontrar o tempo do que a gente vai falar que é previsível, né? Sim. Tipo, hum. previsível seria todas as atitudes instintivas, não humanas, todas as atitudes que não envolvem livre arbítrio. Entendi. Essa é a pior versão. Essa é a versão mais cômoda, na Sim, verdade. É a mais é, instintiva e uhum. básica. e. Então, quando você sai disso daí, vai pra criatividade, para as artes, e começa a entender que criatividade é uma expressão natural de espiritualidade, porque ela é quem revela a liberdade. Eu só sou livre, tipo, na criatividade é a que mais expressa que eu sou livre. Então, as livres ideias, as novas ideias, na inovação, a inovação é a coisa mais humana que existe. Não tem nada mais humano. E se pegar. E mesmo em, em culturas tribais. A ideia de adoração sempre foi atribuída à arte. Sempre envolveu música, canto, tambor. É, pinturas. Ou danças. Sempre atribuiu. É, é, eu não estou falando sobre cristianismo, nada disso. Estou falando perfeito. sobre humanidade. Então. Você tem sempre esse, é, isso aí atribuído. Quando você chega ali, tipo. É, eu já. Eu já fui radical daquele tipo, ah, tem coisa de aborto ali. Não, eu, eu tenho um. É, objeção de consciência. Eu não posso fazer isso daqui. Isso aqui é contra a minha consciência, não vou dormir em casa. Com o tempo, eu aprendi que se eu sair dali e vier um outro colega que não liga e faz, dá na mesma. Só que ela fez com alguém que não liga. O que faz toda a diferença para mim. Hoje, eu consigo enxergar com olhos do qual, tipo. A vida não precisa me forçar a ser pró-escolha ou pró-vida uhum. Sempre que oferece só duas escolhas Eu tô sendo manipulado, sempre Ah, e eu não tô nem falando Sobre uma terceira, eu tô falando sobre uma gama Sobre uma, né Então, tipo, imagina que você tá falando que alguém Que, que é a favor da vida É um ditador autoritário Você atribui a alguém Não, aquele ali é a favor da vida, aquele ali é um É um Hitler Aquele uhum. ali é um fascista ou você pega alguém que, tipo, fala, não, eu acredito que as pessoas têm escolha. Seu assassino, Aham. genocida, não dá valor à vida. E, e, cara, você não vai encontrar nenhuma pessoa na humanidade que, que preenche esse, é, qualquer um desses dois é, rótulos, né? Esses dois perfis. Então, você vê, na verdade, você, você chega num, num, num buraco de coelho tão profundo que você vê alguém completamente desprovido de esperança. E alguém que provavelmente passou por situações opressivas. Então, tipo, ao mesmo tempo, eu tô falando sobre a esperança de confiar numa, num Deus que seria a maior autoridade do universo e que ele é por mim não contra mim. E se eu tivesse lá, no cargo dele, quem sabe eu já tivesse mandado o meteoro. Uhum. Então, o fase de eu estar vivo hoje é porque ele é por mim. Porque se ele seguisse o meu raciocínio, já tinha acabado tudo muitas vezes, <laughs> muito tempo atrás. Então, tipo. Quando você vê um, um crente na rede social falando ali Ah não, Jesus tem que voltar logo Cara, esse é o equivalente gospel pro meteoro uhum, Perfeito, eu te entendi <laughs> é, é, é a falta de esperança total É uma uhum. é tragédia tipo é, é a última coisa que você deveria desejar é, Então Quando você chega ali, você vê Cara, com o tempo, eu lembro que em 2014 Eu fiz um musical de Natal Eu escrevi muitos musicais de Natal, de Páscoa é Um hobby meu. Que da hora <laughs> É, teve um que eu fiz e que chamou Maria Não Abortou. Cara, mas era antes da, dessa ascensão do tema, assim, né? Eu fiz a história sobre uma menina adolescente, grávida, solteira, numa sociedade masculina, religiosa e autoritária, né? Que apedrejava, inclusive, quem tinha esse perfil dela, né? E no fim das contas, ela teve que conviver com a consequência das escolhas dela, que foi Jesus. Tipo, o cara conhecido dois mil anos depois e... Com certeza, tipo, o maior gênio que já passou pela humanidade, senão não teria deixado esse, esse essas digitais, né? Esse footprint dele é inegável e não tem como você negar um, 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 uma história de que bilhões de pessoas mudaram de vida e que, tipo, ela não veio de um cara contando, mas de testemunhas. Tipo, um movimento sociopolítico que derrubou um império, né? Então... Sobre existência ali, tipo, já... Hoje em dia, tipo, eu acho inútil discutir isso daí. É, justamente por, pela falta de um túmulo, né? Mas isso corrobora com a narrativa, com a história, né? Então, tipo, se você pegar alguém que não tem esse tipo de esperança, esse tipo de Deus, e querer que ela tenha esperança, você já tá cobrando demais. Você já tá cobrando demais. Pode vir a ter. Pode vir a ter. Eu aprendi a colher as histórias e conversar com pessoas... E tá num ambiente onde eu não preciso concordar para pertencer. Perfeito. Então, eu gosto de conversar. Eu percebi com o tempo, cara, algumas coisas que eu nunca vi, nunca li em nenhum lugar. Tipo, primeiro, eu, eu tentei ter filho <laughs> por uns bons meses. E sei que, normalmente, engravidar não é uma missão fácil. Mas eu sei que tem gente que jogou uma vez só na Mega Sena e ganhou. Aham. Uhum. Tem, isso existe? Pode existir. Uma gestação pode vir de um estupro assalto. Pode vir. Mas a chance é muito pequena. Se aquilo ali vem de uma relação não consentida, via de regra ela pode vir a ser domiciliar, ela pode ser de um vizinho, pode ser de um amigo do pai, do primo, do vô. Cara, coisas escabrosas que a gente nem passa pelo raciocínio que Igual não. aquele anestesista que fez aquilo no centro cirúrgico que você, Cara, você nem passa pelo raciocínio Cogitar que um cara não tá fazendo aquilo uhum. Mas se você não vive aquela realidade Você não acredita que aquilo existe Você Não então, não dá para mensurar é. os, os danos, o que a pessoa vivenciou Com o tempo eu peguei algumas assim Que levaram a gestação até o fim mesmo depois do estupro É difícil Porque tem muito viés quando você abre essa estatística Sim. Tipo, eu não acredito em nenhuma estatística Mas eu acredito nas histórias que eu conheci Nessas aqui, essas que levaram até o fim Elas me contaram um negócio que eu nunca tinha ouvido falar Todas elas Receberam a ameaça de morte do estuprador Que ela tinha que tirar o nené Ali eu percebi que mesmo com Toda essa dramatização da situação O primeiro grande beneficiado Do aborto do estuprador Esse é o primeiro grande beneficiado ou foi, Acabaram com a prova do crime se ainda pegasse aquilo ali, tipo, e tivesse alguma regra, uma sugestão de lei que eu faria pra gastar um pouco mais de dinheiro público, até né? <laughs> não gosto. <laughs> Mas seria tipo, se aquilo ali advindo um estupro, então é que aquele, que aquele coletado, aquele produto do aborto que chama, é, fosse levado para genética e comprovasse o estuprador. Tá ali, um projeto de lei legal, né? Que teria que ser aprovado por homens. Não sei. <laughs> é. Mas enfim. Não, mas é. eu tô te entendendo. A uhum. lógica, porque hoje, legalmente, daí isso não teria nenhuma prova, porque esquece, tu não tem como fazer é. uma comprovação Só genética o, de DNA nenhum. Então, o, o, o bebê, ele é tanto a prova do crime quanto a sentença de pensão. Uhum. Ele é os dois. É, então, tipo, mesmo a pensão não gera a esperança necessária para uma menina que ouve que ela tem um futuro pela frente, que ela tem aquilo ali. De todas essas que. Que levaram até o fim, todas elas falam que o neném é a coisa mais importante que aconteceu na vida. Tipo, transformou uma história horrível na melhor história da sua vida. E quando alguém fala, não, porque cada vez que olhar para o neném vai lembrar do estuprador. Cara, não. Cada vez que entrar num beco escuro vai lembrar do estuprador. Cada vez que estiver sozinha vai lembrar do estuprador. Eventualmente, essas daqui, elas se transformaram aquilo ali como a melhor história da sua vida, mas, eventualmente, ela também não pode estar num beco escuro, porque aquilo ali não é uma tragédia na hora que acontece, é né? uma tragédia que já tem algumas semanas, pelo menos. Ou, possivelmente, diversos meses ou anos, até que isso aí acontecesse. Então, você está lidando com uma coisa muito profunda de alguém está lidando com alguém que já contou para mãe, contou para amiga, contou para um monte de gente, foi para uma delegada, é, passou pelo juiz ou pela juíza que aprovou aquilo ali, passou por um processo burocrático que é desgastante, apesar de tentarem fazer rápido para que a, não, não progrida. Uhum. E daí quando chega lá, tipo, ai, daí chega lá e você questiona tudo aquilo ali. Cara, se eu questionar aquilo ali, eu tenho possivelmente uma uma situação que é irreversível, já está irreversível na cabeça da gestante. E que eu posso atribuir um peso de culpa ainda maior Isso é errado Eu prefiro Dar uma chance e falar para ela Olha, é... Você já pensou em dar uma chance pra vida? E sem pegar mais pesado Nisso porque já foram tomadas as decisões Eu lembro ela de que Ninguém faz aborto sozinho Você precisou de gente Você precisou primeiro de um cara né? uhum. <laughs> Você precisou de, é, de um BO, você precisou de um advogado, você precisou de um juiz, de um promotor, sei lá do que que Você precisa de um obstetra, você precisou de um enfermeiro, você precisou de um recepcionista do hospital. Você precisa de um anestesista. E a questão principal não é se eu concordo ou discordo, eu estou aqui por você. E possivelmente isso aqui vai voltar para te assombrar em algum momento. Tá aqui meu WhatsApp. Me xinga nessa hora. Manda para me xingar porque nada disso aqui se fez sozinho. Só que a partir do momento que ela atribui, ela tira o valor de vida que ele fala que ainda não é vida, cara, aquilo lá mexe nos valores profundos da pessoa sobre o que é a vida. Uhum. E ela precisa entender que aquilo ali é uma tragédia muito mais complexa do que as pessoas os terceiros entenderiam. Que aquilo ali ele, ele pode se tornar uma dor, uma ferida basicamente irreparável. E às vezes a pessoa precisa, ela entra numa narrativa na qual aquilo se torna um direito ela precisa promover como um direito e brigar pelo direito e quanto mais pessoas fizerem menor a culpa que ela atribui aquilo ali porque é um direito e só que nisso daí morreu a humanidade a humanização morreu naquilo ali então a única coisa que pode me tirar desse dilema tipo de é, ter uma culpa in... uma culpa assombradora ou partir para um outro extremo onde a vida não é tão importante assim ou ela é só em algumas condições, algumas coisas assim. A única coisa que me tira esse dilema é a graça, é entender que independente de como sejam as coisas, isso também é perdoado, isso também é superável. Tipo, por mais que não seja uma coisa, você não pode voltar no tempo e mudar, até porque as circunstâncias naquele momento você nunca mais vai conseguir sentir elas de volta. Mas que você é amada do mesmo jeito e que você pode não ter tido as melhores escolhas. Uma... O teu passado não determina o teu futuro. Isso aqui tudo é superável e tudo pode ser passado. Você não precisa deixar de atribuir valor à vida para simplesmente tipo superar uma coisa difícil, porque na verdade existe essa narrativa da graça de que, mesmo no pior dos karmas, eu posso atribuir um sacrifício que já foi feito e isso eliminar essa ideia suicida na minha cabeça. Então, o karma ele sempre vai ser real na condição humana. Você sempre vai atribuir essa ideia de que coisas boas acontecem para pessoas boas, coisas ruins acontecem para pessoas ruins. Daí, quando acontece uma coisa ruim para uma pessoa boa, você entra em crise. Em crise existencial. Então, eu, eu parei de acreditar no em aleatoriedades e, às vezes, tipo pessoas malandras fazem com que a consequência dos seus maus atos sobem para outras pessoas. Para isso que existe a justiça. A justiça é para reequilibrar isso daí porque é, é, é completamente injusto você não ter feito nada e sobrar alguma coisa que outra pessoa fez para você imagina esse dilema tipo pessoas com câncer pessoas na oncologia pessoas que foram boas a vida toda basicamente assim e daí passam por isso daí e, e todo o seu dilema de vida de existência de propósito de identidade de balança do karma mesmo tá tudo desequilibrado Deus esqueceu de mim. Eu tô no, no mundo sombrio, eu vivo o um inferno nessa vida. Essas são as texturas do inferno. Esse é o fogo do inferno dentro da minha realidade. Então, quando eu vou falar com alguém que é cristão sobre isso, tipo, eu falo, cara, você discute disso, mas você não vive esse ambiente. Não é que você não deva ter opinião. Você deve ter opinião. Todo mundo precisa ter opinião. E precisa ser flexível bastante para mudar suas opiniões também. Isso é maturidade. O imaturo é inflexível. E entender que mesmo na escritura, Deus fala, eis que propõe para você bênção, e maldição, morte ou vida. Escolha, pois, a vida. Isso coloca ele no espectro que ele é pró-escolha e pró-vida. Eu vou sempre tentar levar as pessoas a escolher vida. Mas eu nunca vou tirar das pessoas o poder de escolha. Porque é isso que torna ela humana. Acho que dá um raciocínio. Dá, dá a questão do direito da escolha, mas e no caso hum. de um aborto? Qual é, é o conceito de mérito de escolha daquele ser quando ele é entendido é como? É que eu acredito que é, e, e tem certos momentos que eu penso que tipo é por mais que não ser... faça nenhum sentido, é, é, seria muito mais fácil se eu fosse reencarnacionista e achar hum. que aquela criança vai ter uma outra chance. Uhum. Mas, cara, acontecem coisas ruins para pessoas boas o tempo todo? Sim, sem dúvida. É... Não, não, eu concordo. Uhum. Eu, assim, eu não tenho. É um diálogo complexo, mas assim, ele é constante. Eu acho que o que uhum. se vive hoje na sociedade, só que o único problema é esse: ele é muito superficial. Uhum. Falando contigo, não. Tu, tu gosta de adentrar no assunto e analisar ele, e tu não tem medo de expor a tua opinião. Mas, como tu falou, ao mesmo tempo, tu pode mudar ela, mas tu é sempre. Uhum. Pró, não, não só pró vida, pró a graça. É, eu, é, não sei se é certo escolha, dessa forma. É, é. Uhum, A graça, escolha, ela, ela fecha algumas questões, assim, né? É, mas da forma que tu fala, por isso que é legal. É legal as pessoas entenderem isso e dialogarem nesse nível de profundidade. Uhum. Com empatia, com direito a ouvir, porque os casos são muito individuais. Eu tenho que pensar de demais naquilo que eu falo, como que vai afetar a claro. pessoa que ouve, entendeu? Não colocando ela só como vítima tipo mas cara a gente afeta as pessoas e e entre afetar um crente ou um não crente eu prefiro agradar um não crente não <laughs> agradar eu prefiro ter empatia nesse daqui que esse daqui é quem mais precisa descobrir algumas coisas às vezes esse daqui acha que descobriu alguma coisa não achou nada né Uhum. O crente ele acha que descobriu alguma coisa, mas ele vive no mundo místico que, né? Tipo ele, eu sou cheio de misticismo, eu adoro atribuir valores às coisas. Mas eu me odeio quando eu descubro que eu, quando eu percebo que eu fui supersticioso em alguma coisa. Uhum. Supersticioso é você atribuir causas e efeitos que não batem. Isso sim. Agora você atribuir metáforas e atribuir valores a coisas e relacionar, conectar tudo. É, isso é isso é lindo. Pode errar. <laughs> Pode errar, mas às vezes você tem um entendimento tão mais profundo do que alguém que busca de maneira linear. Que, cara, você busca pérolas ali que. Nossa, cara, tipo. É. Cara, é legal, mas pra te ver como eu tenho uma visão mais superficial, ou hum. onde vivia esse problema, eu entendi tudo, tu dizia e eu concordo, hum. até porque, assim, o meu foco sempre é entender Nem ouvir. Não, mas eu, eu concordo. Se eu não concordasse, eu até falaria. Aham, mas eu ótimo. vejo assim, onde a gente. onde esse assunto chega. Se eu for falar no assunto transgênero, o que que é? Hoje a batalha que existe entre, de forma, que eu digo, superficial em que tá lá. Hum. Ah, isso não é um diagnóstico, isso não é uma doença, isso uh -huh. é uma doença. Isso pode, isso não pode. Ninguém tá lá sentando para falar com aquela pessoa e uh -huh. entender a realidade dela e poder ver o que que é. Uh -huh. Não, isso aí não pode. É... Sabe, são coisas que não é o, o core uh -huh. do problema. É, alguns dilemas que eu não tenho é porque tudo que eu li é feito com dinheiro privado. Uhum. -huh. Então, dinheiro privado e dinheiro público são duas coisas muito diferentes. Também, assim, e né? A gente vai entrar assim, exato é, o, o dinheiro público, cara, tipo, aquilo ali é um problema de saúde mental? É, mas ele é bem pontual. Tem coisas que, tipo, que geram benefício para muito mais pessoas em sanitarismo, em, em prevenção e algumas coisas assim, que nem sobra dinheiro para isso aqui, na verdade, né? Uhum. A gente sabe disso. Né? Então, tipo, algumas aprovações de lei de coisas muito é, rebuscadas demais que beneficia uma pessoa... Uhum. Tipo, eu acho que público é, Saúde é sempre individual, não existe saúde pública é, Esse daí é o buraco É bem embaixo, mas tipo, Saúde eu, eu pública sou... é sobre as estruturas públicas né? falar É sobre, sobre, sobre é, Sanitaria, sobre esgoto E algumas coisas assim Essas coisas não são de ninguém, mas a minha saúde sempre vai ser privada A minha saúde sempre é minha E saúde é uma moeda Se eu invisto na minha saúde Eu colho o benefício do investimento Se eu não invisto, colho O malefício do não investimento então, tipo, se eu simplesmente deixar ficar obeso, diabético, hipertenso, depois dizer que uh, o dinheiro público vai pagar meu remedinho para aquilo ali, cara, ele vai diminuir um pouco da lesão que eu ali, mas é uma morte mais lenta só. Uhum. Né? Tipo, não... É uma conta mais cara que todos nós vamos pagar. Ah, vou ter uma pela política pública que eu vou levar todo mundo a virar atleta. Não vai, porque isso é uma escolha individual pode até gerar estrutura para aquilo ali, mas a escolha continua sendo individual. Semana passada, retrasada, tava o Rafael Lima aqui do Ideias Radicais. Ah, é o segundo episódio que a gente gravou com ele. Massa. ele tava aqui, massa! Tá? Semana passada, quando tu falou, <laughs> já, eu já sei. Ele... Eu, conver... eu gosto bastante uh -huh. de conversar com ele sobre esses assuntos. Assim, eu... eu compartilho bastante algumas, alguns então, pontos tipo, de liberdade Dentro do, do dinheiro privado e das escolhas individuais das pessoas, ele tá só procurando alguém que é um artista ao nível do que ele espera, numa estrutura que dê segurança ao nível que ele espera. Então... Esse daí tá fazendo... E eu trabalho com um artista, cara. O Martins é um artista. Ó, o Merchan do Martins. Não. <laughs> Não, tipo, o cara que se você olhar a página e ver as coisas que o cara faz, cara, é assustador. Mas é muito legal. Mas é isso, porque ninguém é. está ao trabalho de entender exatamente o uhum. que é isso que tá sendo feito. Uhum. Quem são aqueles, aqueles, o ser humano que tá ali por trás, tanto quem faz a cirurgia, quem anestesia, mas quem tá, quem precisa uhum. daquilo e o nível e de por que aquela pessoa quer? Aquilo. Se imaginar que tipo, tem, tem profissionais que chegam ali, cara. Hoje eu posso falar tranquilamente, cara, que ganha rios e dinheiro, mas não é o dinheiro que move ele. Quem sabe, sei lá, às vezes no primeiro momento pode ser, né, Daquilo ali, mas cara, você já vê ele procurando se afastar de pessoas que são movidas por dinheiro. Se aproximar de pessoas que são movidas por propósito, por empatia, por, por solidariedade, até dá pra colocar nisso daí, porque, cara, um não exclui o outro. Então, você vê o cara, tipo, ele coloca a própria carreira em risco quando, quando assume uma profissão, uma especialidade muito, é, muito destoante, né? Então, tipo, é uma especialidade que não existe, porque ele é um dentista, buco-maxilo, que fez medicina depois e se especializou em cirurgia e plástica. Hum. Então ele, ele, é, ele é um cara que é, o primeiro instrumento dele é a broca, não é o bisturi. Que louco, né? Então ele é um cara que trabalha com lapidação de ossos. Então quando ah, o cara. Né? É arte, <laughs> é, é pottery, né? É. é, é... Cerâmico. É, é não, cerâmico. Artesanato. É, é artesanato, dizer, é. né, cara? Tipo, é, é, mínimo do mínimo, as questões dele, ele fica lá, joga uma luz aqui, ele vê aqueles princípios de maquiagem, o que que gera sombra, aonde que tá... Ah, aqui tem uma parte de sombra, então você faz um enxerto aqui, pega aqui, ó, lapida, diminui aqui, ó, ele pega, o, deixa mais redonda a testa. É, e as coisas mais básicas, tipo, rinoplastia, a gente consegue imaginar, né? Nariz é mais fácil, mas pensar remodelar testa, malar, queixo... Caraca. Cara, tipo, é... é é, é, é um negócio tipo que é, é um rompimento histórico tipo nunca existiu isso e hoje existe existia uma, uma ideia antigamente mais de travestização que tipo que era esse daí dos anos 80 90 tipo que é, era um negócio simplesmente mais mais tipo menos gourmet do uhum. que é feito hoje e hoje pensa nos detalhes mais finos assim né que mesmo se assim, você pega um transgênero... se ele não tiver os trejeitos, por exemplo, um, uma mulher trans, que então, um homem biológico, mulher trans. Mulher trans, se, se não falar, tipo, não só com tonalidade, até cirurgia para prega vocal a gente faz já. Caraca. É, falar com tonalidade, mas com conteúdo e maneira de pensamento. Você já chega a, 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 a conclusão depois que você já não, não sabe mais nada. <laughs> não entende mais nada e conversando com, com um teólogo que eu gosto demais, cara, com um cara muito cabeça aberta, um cara da África do Sul e tipo não é com um cara cabeça aberta, progressista, não tem nada a ver com isso, não tem nada a ver com a posição política. Tipo eu falava não, eu acredito que quando eu falo com alguém assim, eu, eu digo que na ressurreição dos mortos ele vai nascer com o corpo certo. Vai renascer o corpo. Acabou com a discussão, uhum. acabou. <laughs> então, tipo, todos os outros dilemas que estão naquilo ali de perseguir pessoas e, tipo, dizer, não, Deus não te fez assim. Cara, tipo, primeiro, eu não sei como que fez, né? Tipo, como que fez, como que não fez. Hoje mesmo eu operei um paciente que tinha 44, 47 cromossomos. Tipo, existem tantas coisas, né? Tipo, tem tantas manifestações é, a, a, até de formação. Né, embrionária tem tantas coisas, e tem coisas que e só pelo fato daquele ser social, ambiental, não vale mais. Então, se eu sou incapaz de me relacionar com a pessoa, é essa pior tragédia que pode acontecer. Sim, até porque você também absorve aquela, aquela carga negativa da mesma forma que tu colocou em que ela anda junto com a depressão. A partir do momento que você odeia e deixa de ter essa empatia, parte do ponto negativo é teu. cara Não só daquela pessoa. Uma vez o Martins falou um negócio genial, assim, para mim, que ele falou, cara, às vezes quando eu tô com você e você fala, eu chamo isso aí no, no nosso, é, na nossa cultura de é, speak life, de palavra de vida. Tipo, eu ouço você falar umas coisas e falar, cara, eu recebo tanta carga. Tipo, do, da realidade dos meus pacientes que eles vivem com família com negócios com, é, com o ambiente social que eles vivem tipo tudo isso absorve apesar de ser um micro daquilo tudo tipo é, eu tenho meus privilégios eu vivo bem tipo isso não me atinge na vida pessoal mas eu carrego isso daí e quando vem eu ouço algumas palavras diferentes isso daí cara isso daqui é tão importante para a maneira que eu tô operando porque eu, a arte ela depende do, do que eu tô sentindo né e é artístico. Então, essas coisas trazem tanto valor, agregam tanto valor que se faz. Que é. Cara, não tenho que discutir se esse... É como, tipo, se eu estivesse falando com um cristão sobre batismo. Cara, eu posso te dar mil textos bíblicos, escritura, batismo por causa disso aqui, disso aqui. Pra... Cara, a pessoa olha. É... Cara, agora, ouça alguém que se batizou contando a história dele. Na mesma hora, você vai. Tem coisas que são relacionais, as verdades são relacionais, não são informações. As informações mudam o tempo todo. A única coisa real é que a minha consciência é real, tua consciência é real, a consciência dele é real, e elas se relacionam e as coisas se tornam verdade. Então, ah, é verdade que ele é isso, que ele é aquilo. Cara, eu não sei. A é verdade que ele é um humano e que ele tem valor. E que eu vou colocar ele na melhor versão possível dele. Ah, e se ele estiver errando, cara, deixe pessoas errarem. É só precisa ser madura para aprender com o erro e cara, tipo, não existe erro para quem é maduro. E se ele acertar? Não sei. Se ele acertar, às vezes o acerto é a pior coisa que pode acontecer. Que você acertou se definiu o teu tato, teu teto. Uhum. Você não muda mais. Agora, quando você está aberto a um erro não te paralisar, você não tem limite, cara. Esses são alguns dos dilemas que eu vejo, assim. E nem sempre pessoas me perguntam porque ficam olhando de longe e prefere tipo, só julgar, né? e Sei lá, invejar Sei lá o que, é. que fazia mais né <laughs> Dentro disso daí Mas cara, eu amo o que eu faço Eu tô sempre Aberto a novas realidades A novas possibilidades E simplesmente, tipo, isso daí eu, Por exemplo o, o, a, a única coisa que eu passo em frente Com ateus rigorosos É que ele não cogita As possibilidades que as coisas podem ter Ele tem tanta certeza da visão de mundo Que ele tem Tipo, a única coisa que tem nisso daí, cara, tipo, você tem certeza, você não cogita nenhuma outra possibilidade. Mas daí esse é um extremo ignorante. Eu não vou dizer assim, de uma forma. É, Pode ser que uh -huh. a pessoa. Mas é uma das pessoas que, seja no ambiente ideológico, seja no ambiente de crenças. A partir do momento que a pessoa se fecha pro diálogo, ela vai se manter na ignorância dos extremos. Uhum. Aí que tá a verdade, né? Tipo, você tem a verdade como algo relacional. Uhum tipo <laughs> dentro dessa narrativa minha tipo a verdade é tipo uma pessoa Jesus ele falou eu sou o caminho a verdade e a vida cara como é que a verdade pode ser uma pessoa tipo a gente vive no mundo de fake news cara tudo é duvidável uhum. no fundo no fundo a única coisa que te torna verdadeiro são tuas intenções é perfeito eu comento isso aqui quando eu, falo, eu não me mesmo que você esteja errado é eu não me considero é. uma pessoa uh, religiosa porque Bom, graças ao podcast, todas as pessoas que se passaram aqui... A, uhum. Mas a, com certeza a minha visão é completamente diferente uhum. do que já foi. É, ah, e espiritualmente Recebe. isso muda muito. Essas informações, da forma que ela vem, ela muda completamente a forma que eu vejo o mundo, a forma que eu me relaciono com as outras pessoas, a forma que eu vejo as outras pessoas. Então, assim, fechar pro diálogo é o que mostra quando a gente não caminha numa uhum. sociedade positiva, Mas eu acho que a sociedade está evoluindo nesse ponto de entender mais essa questão do diálogo, de, de evitar esse tipo de, de falta de. Quer dizer, nós né, vamos ver agora, principalmente no nosso país, no segundo semestre, como é que vai ser a questão de, uhum. de eleição mesmo, como como funciona. Como né, se mesmo? resolvesse alguma coisa. É, não vai resolver, mas se, se pelo é. menos as pessoas conseguirem olhar uma outra com empatia, de pelo menos entender, não necessariamente precisamos concordar, mas entender. Uhum. O lado de que o que passa na, na, na vida daquela pessoa é muito mais complexo e eu não faço ideia do uhum. como é, mas eu posso pelo menos tentar entender. A gente já tá fazendo um grande caminho. É, a verdade, tipo, a verdade existiria na política. Se as pessoas falarem, é, eu apoio tal candidato porque eu vou ganhar mais dinheiro se ele tiver no poder. Cara, isso seria verdadeiro. Mas daí começa a atribuir um monte de outras coisas morais. É, para tentar justificar e dizer que é nobre. Uhum. Cara, eu acho que o maior ganho que o Brasil pode ter nessa eleição, olha, olha que coisa maluca, parece que eu tô promovendo política. O maior ganho que pode ter nessa, nessa eleição é pessoas pararem para ouvir um pouco para o do Marçal. Só isso, ele vai ganhar. Cara, é, é bem improvável. Apesar que o Bolsonaro também era bem improvável, né? É. É, as coisas podem vir a mudar. Mas, tipo, se ele se tornar uma voz mais forte, a voz dele é saudável. Ele é um cara que tem a acrescentar. Ele é, tipo governar é mentalidade. Uhum. Ele é um cara que não precisa estar tá numa, numa posição de governo para governar, porque ele tem ideias boas. Só ouvir. As só pessoas ouvir. não precisam concordar. Só preciso ouvir, porque o grande problema do que a gente vai ter na política do nosso desse ano ou sempre existiu é isso. A gente não tem a igualdade de ouvir ideias ou de debates. Uhum. A gente está fazendo exatamente tudo que a gente prega, que é o uhum. ponto da ignorância. A gente está pegando dois extremos, fazendo eles simplesmente. É, usar é, o instinto dos se dois. Se né? odiarem uhum. e darem. É, o ódio entre um e outro ofusca a, os demais, né? Então, uhum. E ambos sabem disso, um existe porque o outro. É, o, o, o grande poder da política é dividir a população e fazer uma eleição que dá 51 contra 49. E esse é o, é o ideal, né? Tipo, esse é o grande trunfo, assim, né? Que é, é, é o máximo de pessoas que você consegue oprimir é 49%, né? <risos> Exato. <risos> é bem isso. É, o poder tá no povo. Sim, o poder do linchamento esse é o poder que está no povo. O poder da violência. Né? O poder da opressão. Esse é o poder que está no povo mas o, essa voz eu acredito que ela é um pouco saudável e algumas pessoas vão dar chance de ouvir alguma coisa Ah, tudo que ele fala é bom não é isso mas perto do resto cara que é um chorume mas ninguém fala <laughs> assim ninguém consegue falar tudo certo a todo momento não. e a toda hora qualquer um de nós mas o que eu vejo que é o grande problema. um dos grandes problemas que a gente tem é isso é, olha a quantidade de coisas boas que tu prega para fazer Hum. que tu faz, ou ações sociais, ou o que tu faz em prol da vida, da graça, vou colocar dessa forma, cansa fazer isso. Tu pode dizer que é, que é que te satisfaz, que no fim tudo vale a pena. Acredito que sim, mas cansa. Só que a gente tem hoje nos extremos uma forma que as pessoas é, perceberam que é muito mais fácil hum. de se ganhar virtude, ser reconhecido como uma pessoa virtuosa. É muito mais fácil eu apontar erro nos outros. Sim. Se eu virar um fiscal da internet e apontar, Léo fez aquilo, todo mundo automaticamente eu sou intitulado como: esse é um cara do bem, ele vai lá e percebe onde os outros estão fazendo coisas erradas. Por uma política é. ideológica de ambos extremos. Então, isso virou uma virou moda na internet. A pessoa que faz as coisas boas, ela não tá lá na internet apontando o dedo pros outros, tá fazendo o que ela tem que fazer uh -huh. pra ajudar os outros. Que dá um puta de um trabalho, porque ela não tem tempo de fazer essas merdas na internet. Agora, sabe, é, é a minha opinião mesmo, de muito. Uh -huh. Eu boto até influenciadores digitais. É uma forma da pessoa, sabe, De levantar a mão e falar assim: Ei, eu existo. Olha para mim, eu tô apontando o erro nos outros yeah. do que eu acredito que é errado. Que às vezes eu nem sei se é porque é, eu não dei a chance. A virtude, né? Exato. Eu não dei a chance de lá chegar para aquela pessoa. O que, que houve aí? Porque me explica. Eu queria, eu queria saber antes de fazer alguma coisa. Não, daí não vale a pena, né? Eu tenho que chegar lá e te é, condenar. Realmente, mas realmente não interessa, né? Tipo, ninguém está tão preocupado, né? Exato. E ninguém está tão é preocupado. Tipo, que... e não está tão errado não estar tá tão preocupado. Porque essa é a média, né? Tipo, é a qualquer média. preocupação é fora da média. Uhum. Estar preocupado é fora da média. Pegar, ah, porque isso aqui é a escravidão. Escravidão é a regra na humanidade, sempre foi. Hoje é o tempo que se vive menos disso. Ah, pobreza, fome, sim, é deplorável, mas nunca teve tão pouca quanto hoje. Sim. Tipo, é, isso é uma visão de esperança sobre o mundo. Não ficar vendo ali, porque ah, o, o exército da China está fazendo manobra na borda com Taiwan. Ok, aquilo ali está acontecendo ali. Eu sei que isso tem reflexões no mundo inteiro, mas, cara, tem tanta coisa acontecendo tem tanta coisa boa acontecendo o tempo todo. E essa daí, com certeza, é que você menos tem influência. Não interessa a sua opinião, não vai mudar nada o que eles vão fazer. Exato. Porque eles são poderosos. Os poderosos vão fazer o que eles querem. Uhum. E... Você não vai impedir isso, e teu voto, desculpa, não vai mudar isso. <laughs> tem um livro do Hans Rosling, que é o Gap Mind Factfulness. Hum. Puta, é um dos melhores livros que eu já li na minha vida. É animal. E ele fala isso: uh -huh. ele, ele, ele combate a ignorância no mundo através de dados e informações. Hum. Ele tem uns TED Talks, ele faleceu já, acho que em 2017, se eu não me engano, um sueco, um senhorzinho, assim. Ele tem. Ele tem dois TED Talks maravilhosos. Um que é Religions and Babies. Porque ele fez no, no, um simpósio no Catar, no inclusive, que as pessoas atribuem a alta natalidade de, baseado nas religiões. Ele faz um dado, mostra mapas do mundo, dados do mundo inteiro, mostrando não tem nada a ver. A grande quantidade de, de bebês é baseado no, na renda per capita da família. E daí ele mostra... Cara, animal. Fudido. Se ele mostra, fala assim, cara, não tem nada a ver o que vocês estão falando, que vocês atribuem. Ah. Fudido. E assim, <laughs> daí ele tem um outro que é... A, a, da máquina, da washing machine, que daí ele faz todo um dado, mostra toda a história do porquê que a coisa mais importante para a sociedade atual foi as máquinas de lavar. Que daí eles colocaram, puta, é animal, ele mostra toda a história desde a família dele, do como acontecia, não sei o quê. E daí ele mostra, por dados estatísticos, que você trabalhando em cima de acesso à energia e melhorar a energia e possibilitar os países em de desenvolvimento eles terem acesso à máquina de lavar roupa. Porque os países com baixo desenvolvimento, a mulher faz todo o trabalho raro. E dele ele mostrou... Ele, por que, que hoje ele era o que ele era? Porque ele mostrou... Quando minha mãe, na primeira vez que ela viu uma máquina de lavar a roupa, ela foi lá e ela... Meu Deus, eu preciso ver isso. E ela apertou o botão. Ela ficou olhando aquela roupa girando. Ela falou... Caralho, eu não preciso mais ir num rio uhum. lavar e não sei o quê. Tipo, meu, e agora o que, que eu faço? Ele falou... O que, que ela fez? Ela começou a ler. E ela começou a ler para mim e tal. Daí ele começa a mostrar o como isso incluir as mulheres uhum. no ambiente de trabalho e tal. puta, é animal. Tá? Eu... É mais do que... Políticas ou só políticas? Não, né? Então, inclusive, esse livro, quem é fascinado nele é o Bill Gates, ele aplicou, ele tem um teste nesse livro, são 12 perguntas sobre, eu acho que nem tem em português esse livro. É um teste de 12 perguntas sobre conhecimentos gerais da, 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 da humanidade, seja eles políticas, econômicas e tal. E ele ele fez... tem uma política, cara. Quando eu ouço um livro bom, eu entro imediatamente na Amazon e, e pego no Kindle. Entra, por favor, que. Esse, e faz esse teste. Ele aplicou, cara, é ridículo. Eu não lembro a estatística agora. Eu sei que ele aplicou esse teste, basicamente, e. Basicamente não, literalmente, em todas as regiões do país. Eu acho que teve uma única que talvez acertou 33%, mas em hum. média. Ninguém conseguiu ultrapassar esse percentual de acerto desse teste, independente de qualquer nação aonde foi aplicado. Ele falou: hoje, se eu pegasse, desse para um macaco e ele desse, tivesse quatro bananas, A, B, C e D, e pura aleatoriedade, o macaco acertaria mais do que qualquer nação, qualquer pessoa. E daí ele fez, ele tem esse teste, pergunta várias coisas sobre e ele explica o porquê o ser humano é caótico. Porque ele sempre vê o lado mais dramático das coisas. E ele uhum. explica o a gente sempre vê o pior. Sim. E tem uma fala dele que é essa: o mundo nunca esteve tão bem. E ele nunca caminhou tanto para o uhum. melhor. E ele, ele tem um vídeo dele também no YouTube que ele mostra o 200 anos em dois minutos. Ele vai mostrando um dado lá uhum. e tal. Ele fez esse teste e ele aplica isso durante uma, uma conferência em Davo, Davos. Uhum. Em que estavam os líderes mundiais, uhum. todos. E ele na conferência estava a... Melinda Gates, hum. o Bill Gates, e ele tava preocupado, ele falou assim: eu tava preocupado hum. em aplicar isso. Porque ela divide em questões econômicas e questões de conhecimentos globais, né? E lá estavam os líderes do mundo. Hum. E ele falou assim, ele tava com eu ele falou, ser Pô, se essa galera aqui. acertar essa porra toda, fudeu, vai por água abaixo ah. a minha palestra. E não, ele falou sobre conhecimentos gerais e economia. Eu não lembro agora, mas foi um dado baixíssimo. Pachíssimo, ele falou. Eu apliquei isso. Eu dei um TED Talk para as pessoas uhum. que tomam as decisões do mundo. Todos os líderes. Eu <laughs> falei, cara, esses caras não acertaram a quantidade exata e essas são as pessoas que estão tomando a decisão sobre o nosso futuro. É, é muito louco esse livro. Factfulness é muito animal. É, bom, vou ler é esse que... livro e a gente faz um episódio só falando sobre essas coisas. Porque uh -huh. Eu acho que tu vai, tu, vai, tu vai curtir pra caralho. Não, cara, a, a coisa tá, tá sempre indo pra melhor. E sempre foi assim na verdade uma coisa que tem assim, sentido quando alguém chega para mim e, e vem me questionar por exemplo Bíblia né? é normal pessoas questionam e, e eu temo quem não questiona a gente começou lá na Pixel é o primeiro curso que a gente criou para entrada é the why explica o que que é Pixel porque okay. eu não te perguntei é, isso okay, da Pixel vamos. e o Mosaic ali Aham. É, Mosaic é um quando eu fui para Stanford é, foi uma igreja que eu conheci quando eu estava lá um amigo meu me levou. um lado, assim, tipo, É. Falou, é que cara, que é esse tu? lugar aqui, se eu vou te levar lá, se nunca mais vai ser o mesmo. No, na época era. Era no The Mayan Club, que era Downtown L.A. E. Tipo, depois que eu vi anos depois, eu fui assistir de volta a lá, o filme da Whitney Houston. Uhum. E é justamente aquele clube que ela tá cantando, que ela toma um tiro, ah, assim. Caraca. É? Uh -huh. ah, é, é aleatório, Sim. assim, né? Não. Ah, mas? Era, era do Prince. Eles se reuniam lá e, tipo, lá eu vi manifestações artísticas, criativas, assim, um troço que eu assustei. Peguei todos os livros, o cara, tipo, 2009 eu consegui pegar, o cara tinha podcast desde 2004. Eu peguei lá de trás, fui comendo tudo aquilo ali, todos os livros que, eu, que o Erwin McManus lançou, fui, fui lendo, comendo aquilo ali. Comecei a ir para Los Angeles a cada dois anos. Depois, quando comecei a ganhar melhor, anualmente indo para lá e visitando, conferência com eles, fui para é, fiz Mosaic College durante a pandemia Que, que daí virou online Então uhum. eu pude fazer E era online lá pelo fuso horário Que aí de madrugada aqui Mas então, que eu consegui que não ensinam, faltar? Assim, o que que é O que, que era? O que, que é, muda? O, alguns valores, na verdade é história mesma. A história não muda o, o problema é a linguagem O grande problema do, do cristianismo É a linguagem Esse é o maior de todos a maneira que é incapaz de falar com outras pessoas, a incapacidade de traduzir. né? Tipo, é um problema que vai para a própria história de, da Torre de Babel, dela mesma, ela já avisa que teria esse problema. É, mas o, falar hoje sobre criatividade de igreja é muito comum, tipo, eu é, acho bacana. É né? falar sobre isso nos anos 90. É, era como se fossem extremos opostos assim né uhum. então você tá falando sobre tipo tantos textos que fala se é, se o filho vos libertar verdadeiramente sereis livre O espírito de Deus tá ali a liberdade foi para a liberdade que o filho vos libertou tipo tudo sobre liberdade assim né desde o começo começa a história os caras saindo da terra dos escravos e indo para o deserto no deserto que ele é livre porque é, não tem ruas ele vai para qualquer lado só que também não tem regras as pessoas querem regras né é, então, tipo, a partir do momento que você tem regra você cumpre a regra e dá uma coisa errada, você cumpre o. Você culpa o legislador. Uhum. Por que, que não deu certo se eu fiz certo? Não, é que a responsabilidade, é tua, né? Tipo, mas enfim, essa daí só como ideias de liberdade que estavam lá atrás. Só que quando você vê uma manifestação artística criativa na tua frente, você tem uma, uma experiência divina. Quando você assiste um bom show, você tem uma experiência transcendental. Quando você vê um bom filme genial com um roteiro, cara, aquilo ali te mostra que existe mais do que o olho pode ver. E, e ele já usava muito disso daí lá atrás, e as metáforas, e fazia vídeo quando era caríssimo fazer filme. Então, tipo, o cara investia pesado nessas coisas e atraía muita gente. Bom, Hollywood, né, cara? Eu tava lá no meio do, do ninho, do burburinho. Enfim, lá eu comecei a seguir, comecei a ver que o cara era denso, ele tinha realmente conteúdo. Tipo, o que eu mais vejo sobre criativo? Ah, cara, dá um, uma coisa pros jovens aqui fazer, porque para não fazer, não ficar enchendo o saco, mete um culto no sábado à noite, para eles não poderem sair pros amigos. <risos> <risos> em top Sim. a agenda deles, pega no carnaval, para eles não viajarem, mete um retiro. <laughs> é, tipo, e o grande sucesso do, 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 do Ministério de Jovens é os meninos não virarem maconheiros, as meninas não engravidarem, esse é o grande sucesso. <laughs> para mim, tipo, sucesso é os caras virarem de sucesso. Tipo, eles têm que virar a melhor versão deles, eles têm que sair empresário grande, artista, atleta. Tipo, a melhor versão dele Isso eu acredito. Agora, simplesmente ele não ser o mais medíocre loser, tipo. Não, não, é nenhum sucesso, nenhum. Tipo, lá fui acompanhando, fui tentando trazer valores dele aqui, mesmo em igrejas incríveis que eu participei. É muito difícil de você trazer aqueles valores. Você consegue trazer meio maquiado no meio de tudo, mas precisa manter aquela cultura, e linguagem que já tem. Até que 2016 eu tive um convite de um cara lá de Curitiba chamado Caudits, que é, ele tinha igreja no cinema lá, que veio da Cristã Cristãaba, que é uma das minhas fontes de onde mais cresci, o Pio Carvalho, é, eles tinham começado esse projeto e logo depois eles pediram pra gente abrir em Blumenau. Então a gente começou e, tipo, é, viveu essa fase. E daí, quando eu fiz o Mosaic College, é, tipo, eu repaginei tudo durante a pandemia, é, mesmo sempre tendo tido uma igreja que não tinha sede, que, tipo, eu acho que um auditório sete dias por semana é muito ocioso. Então é melhor você ser Uber e, e alugar. A gente fazia no Teatro Carlos Gomes domingo de manhã, se paga mais caro sim, mas você paga a hora que usa se olhar no final, é mesmo ou menos do que ter um, um prédio para ter um lugar muito mais adequado, tipo, sabe que você perde durante a semana, você precisa ter comunidade de maneira híbrida você precisa fazer que aquilo ali funcione é, é, o híbrido, ele precisa de intenção, você não cruza por acaso com pessoas na internet, não cruza não cruza só se mandar uma mensagem, se for atrás... Ah, é mais difícil da pessoa saber que existe aquele lugar que é dela... Que é, é, tipo, se tem um lugar de referência, é bom, é saudável ah. ter um lugar. Eu queria ter... Eu queria ter dinheiro para isso. E se alguém estiver assistindo e ver isso daí e resolver, vou <laughs> apertar <laughs> pix, <laughs> <ouba>, pixelchurch.com. <laughs> é, tipo, são coisas que... É, é, eu, na verdade, eu prefiro... Eu prefiro provocar conhecerem. para uhum. ver o que, que é, acontece ali. Senão, eu não teria pessoas como o Martins compartilhando meus talks todo domingo tipo e outras pessoas que os que mais ajudam não são as pessoas que frequentam são pessoas de fora que assistem e compartilham e, e mandam às vezes vem umas boladas de fora cara e cara porque aquilo tá chegando em algum lugar tá fazendo diferença para pessoas e eles acreditam nisso e vão lá e colocam junto é, hoje um estúdio, muito legal mas a gente durante a pandemia a gente viu que realmente tipo o modelo de comunidades facelou com a necessidade do, do distanciamento a única coisa que eu via era a gente falando: nós precisamos voltar a fazer. Cara, eu não gosto da palavra voltar. Eu odeio a palavra voltar. Eu gosto de ir para frente, né? Fazer o novo. E a gente viu, cara, tipo, vamos desmontar isso daqui tudo. A gente tem uma nova visão, uma visão híbrida de como formar uma comunidade e viver. Tipo, não fazer a vida sozinho. Mesmo que eu sou um pastor, mas eu sou um médico, eu tô vendo as coisas. Eu tava entubando as pessoas com Covid. Eu tava vendo a tragédia de entubar uma pessoa com Covid e a, a saturação de oxigênio despencar. É um trem para baixo, assim, cara. Acho que a história que mais me marcou naquela lá foi é, uma gestante foi fazer cesárea. Os caras ligaram da UTI e falaram... Olha, é, a gente vai ter que entubar essa, essa gestante aqui, então já vamos tirar o nenê também. Né? Tipo, vai fazer uma anestesia geral, não é o que, que se costuma fazer para uma cesárea. Mas, tipo, eu não conseguia respirar mais. Já tava naqueles ofegantes que, que não conseguia. Daí, os caras da UTI falaram, ah, Você quer que a gente entube aqui mande ou você quer entubar você mesmo? Eu falei, cara, eu prefiro entubar aqui mesmo porque... Eu quero proteger o nenê, tipo, só apagar mulheres e já começa a cirurgia enquanto eu tô entubando. Tipo, e fazer coisa de segundos, assim, né? Uhum. Cara, eu lembro que eu cheguei, ela tava com aqueles capacetes, tipo de, de mergulhador, assim, com oxigênio, e ela tirava ele para conversar, e quando ela atirava pra conversar, começava a cair a saturação de adulto. eu falava, meu Deus do céu. Que horror, cara. E eu, tipo, cara, eu sou emotivo, velho. É, o certo é ser uma pedra de gelo, então eu tô errado. Uhum. <laughs> cara, eu olhava aquilo ali, via cara, então tá o um nenenzinho todas as alterações, flutuações que ela tenha alteram o nenê. Mas a hemoglobina do fetal ela é mais forte do que a hemoglobina comum, então ela puxa, então a osmose está em favor do nenê. do nenê. Então, ao mesmo tempo que ela perdia mais oxigênio, ela também perdia para o nenê. Não é que o nenê estivesse sofrendo diretamente. Cara, daí eu tive que fazer aquilo ali, eu senti o que que eu devo falar para essa mãe? Então eu falei, ó, é, vou fazer uma anestesia geral. E. E você vai ver o teu nenê. Mas não hoje. Eu não sei que dia que você vai ver ele. Mas ele, quem sabe, ele já não esteja mais recém-nascido. E a gente vai fazer o melhor que tem. Se correr tudo bem, eu vou tirar umas fotos e vou mandar para você. Se não correr tudo bem, eu não vou tirar foto. Eu não vou mandar para você. Você vai ver depois e essa vai ser a tua história. Cara, eu vendo aquilo ali e. Cara, lembra que eu fui saturar Tipo, foi aquele negócio, eu injetei, ela tava ali com o a... O2 100%, eu injetei, no que eu virei, peguei o laringo pra entubar ela... Cara, tava em 30. Tipo, eu tô falando em... no tempo de eu virar aqui, ela já tava roxa, preta, entubou, fez a cesárea, tirou o nenê, ela ficou bem, mas foi pra UTI, passou lá sua semana entubada lá, né, que é coisa de Covid... E o neném acabou precisando ser entubado também, ficou na UTI né, o Natal, entubado, e o pai nem tava ali, que ele tava cuidando do outro filho em casa. Cara, você olha ele meu Deus, cara, tipo, você fala, cara, isso aqui não existe, não? Peraí, né? Ai, não, porque a gente tá aqui na igreja e tem Deus, então não vai ter Covid. Meu Deus, cara, eu vi aquilo lá e cara, vem meteoro. <laughs> cara, e eu vi aquilo ali acontecendo, o que eu falava, cara, a gente precisa oferecer outra solução. A gente não precisa dizer... É desse jeito... É desse outro... Não... Cara... A gente precisa oferecer uma solução... Que as pessoas estejam em casa... E elas se sintam conectadas... Porque... O, a, o isolamento é terrível... Mas a solidão... Ela mata... E você pode estar numa mega church... E estar tá completamente solitário dentro dela... O que é bem comum... Então o relacionamento... E quantidade de pessoas... Não tem tanto a ver quanto parece... Relacionamento... Ele é individual... Ele é intencional... Ele precisa ser construído... E ser alimentado... E não tem outro jeito... E fazer a vida sozinha é a pior escolha que você pode ter. Pior. Então a gente começou lá e de repente me veio. Cara, tem esses rompantes, essas teofanias, às vezes assim, tipo. O pessoal diz que eu sou criativo, mas eu acho que tem bem mais do que isso atrás. É... Então eu vi que, cara, eu, você é a luz do mundo. Tipo, Jesus falou isso. Vocês são a luz do mundo. E a metáfora que me veio na cabeça foi Pixel. Então eu vi, cara, tipo, eu sou a luz do mundo, eu posso iluminar um ambiente, eu posso trazer luz para o um ambiente que eu estou Só que eu volto lá no começo da narrativa eu vejo que eu fui feito para ser imagem e semelhança. O pixel, ele forma imagem e semelhança dependendo da distância entre os pixels. Hum. Ele dá a definição da imagem formada. E quanto mais diferente for a cor dos pixels, maior o contraste, quanto maior o contraste, mais bonita a imagem. Mais atraente ela se torna. Então, a gente viu lá, tipo, a estrutura do Pixel, tipo, ele tem RGB. E eu vi dentro da estrutura que a gente precisa ter, tipo, você tem o azul, que ele representa o infinito superior, o céu, o infinito inferior, o mar, o horizonte. Mas ele tem também o sangue azul, a nobreza. É, e a gente relacionou o azul com a fé. Você tem o verde, que ele fala sobre natureza, sobre, é, sobre o sinal verde de avançar e ir em diante. Você tem o dinheiro que possibilita as coisas serem feitas. E o verde, ele é a cor da esperança em si próprio. Quando a verde fala de esperança. E você tem o vermelho, que ele representa o vinho, o romance, o sangue, o sacrifício. É, ele representa o amor em si. Então você tem fé, esperança e amor como cada um dos 8 bilhões de pessoas podendo ter sua cor individual porque a TV tem bilhões de cores e tem só três que estão ali pode ser semi que às vezes é um algo que não é RGB mas enfim o RGB ele forma esses três e cada um pode ter a sua conformação única E é uma cor que forma essa grande imagem e você vê tipo ao mesmo tempo é, justamente as coisas que tem pixel que nos conectam que você vai ter o celular você vai ter o tablet o computador a TV é, tudo isso precisa ser portais. Se eu acredito realmente que espaço e tempo são são relativos, então não é distância que me torna distante. Eu posso estar completamente conectado. Eu posso estar anos-luz de distância de uma pessoa que está sentada do meu lado e nem percebe. Um não percebe a presença do outro. E às vezes eu sou tão mais perto do Tiago, que é meu amigo em San Diego, um grande amigo meu, que toda hora tipo, ou eu estou falando com ele, quando eu vou falo, quando eu vejo ele, parece que eu vi ontem. Então, se tem uma dissociação espaço-tempo nisso daí, tipo, que. Você não chega a ter realmente saudade dos seus melhores amigos. sem tem saudade de pessoas que você deixou de ver. De repente você vê e se surpreende. Que saudade, porque você atribui aquele tempo de ausência. Então, você tem toda uma conexão, uma sinergia espaço-tempo assíncrona. Que, tipo, o presencial é melhor. Eu não tenho dúvida disso. Mas o mundo é outro. O trabalho é outro. A. É se você trabalha em empresas grandes uma igreja grande vai fazer sentido para você se você trabalha tipo sozinho coisa um, uma cultura um ambiente pequeno vai fazer mais sentido Se você tem uma vida híbrida tipo aquilo ali faz parte da maneira dos seus relacionamentos naturais acontecerem então a gente juntou isso tudo com o, com o pixel Church e começamos a produzir para internet pegar e, e, e começar a descobrir a diferença entre streaming e híbrido são duas coisas bem diferentes porque o grande segredo do híbrido está na janela de chat. Tem você mobilizar a janela de chat. Não é uma coisa que você vê numa igreja de pessoas levantando a mão e dando opinião e falando coisas. Não é isso que acontece normalmente. Mas no ambiente onde elas se sentem livres, elas vão comunicar. E no YouTube, se você estiver assistindo, <coughs> e não escrever alguma coisa aqui embaixo, ninguém sabe que você passou. Uhum. Você passa. Quem sabe com o um número? Quem sabe a tua visualização? Nem conte. Mas se você escrever, teu nome está aqui embaixo. Rodrigo vai poder mandar uma mensagem para você, ele sabe que você existe. Então você leva pessoas a comentarem ali. E depois você tem toda o, o, a redistribuição daquilo ali. Cara, a gente fez vários projetos <laughs> em cima daquele, como que funcionaria multiplataformas, porque uma plataforma soubesse que outra está conectada, né? Tipo, de as mensagens chegarem cruzadas na tela e projetar. Coisas muito legais que depois da pandemia perderam um pouco, é, perderam bastante o poder de fogo. Uhum. Mas que eu não acredito no retorno. Então, o híbrido precisa ser 100% presencial e 100% online. E não é 50%-50. Os dois precisam acontecer perfeitamente. Então, só nisso você já pega diversas metáforas que pô, foram fazendo sozinha é, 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 função e é efeito. Tipo, tem várias pessoas que eu só falo sobre ah, a pixel. A pessoa vem e me conta essa narrativa. Porque essa é a narrativa do Pixel. Uhum. Então, o que, que eu faço? Eu descobri. Que Deus estava falando com você e eu traduzo aonde que Ele estava falando com você e não preciso ser eu introduzindo nada. Se Jesus for real, Ele está falando com 100% das pessoas. Só preciso traduzir no meio do multidão de vozes e ruído qual que é a voz dele. E imediatamente as melhores respostas que eu tenho quando eu falo para alguém, ele tem uma telefonia, ele, ele, ele se ele tem um despertar naquele ali e fala, cara. É o que eu sempre pensei e nunca consegui falar, cara. É esse é o melhor, melhor elogio que existe para essa área da vida, porque normalmente é. E você não tá falando sobre uma pessoa tipo conservar velhos hábitos ou velhas opiniões, porque normalmente é uma opinião que ele nem tinha. Mas ele fala que ele sempre teve, porque ela só não tinha palavras para traduzir. Ela era abstrata. Ela tava no nível da empatia ainda, que é como Deus fala com a gente pela empatia. Ele não fala em português, não fala em inglês, não fala em latim, não fala nada disso daí ele fala em empatia e é muito anterior às linguagens. Então, quando você traz uma palavra que descreve aquela empatia, cara, você liberta a pessoa. Então, o pixel em si, essa é a ideia. Então, e para fazer acontecer, cara, isso daí dá trabalho, né? Para fazer acontecer, você trabalha num ambiente voluntário, você trabalha num ambiente que, tipo, você tem que agregar valor àqueles que estão se voluntariando. Uhum. Tipo, só que depois de um tempo você começa a ver que a página do, do Instagram de todo mundo envolvido melhora. Você começa a ver que os Reels deles melhoram, você começa a ver que, tipo, eles começam a se atentar para iluminação, para captação de áudio, para como que é elas se comunicam com o mundo. E você vê que, no fim das contas, um, um dos grandes objetivos é transformar as pessoas em influenciadores digitais. Isso é híbrido. Se ela for capaz de se comunicar no mundo digital, cara, essa é a maior influência que ela pode trazer, ela pode ser uma voz de esperança ali. Então, a Mission Statement ficou uma, uma igreja híbrida que age pela fé, é, torna-se amor, que amor é uma identidade, não é um sentimento, não é uma escolha, é uma identidade, e espalha esperança. Que é clonado na Mosaic, que é Live by Faith, Known by Love e A Voice of Hope. Então, tipo, eu clonei deles lá. Eu, eu adoraria que o Aaron chegasse para mim e falasse, nossa, o que vocês têm é uma mose que tá aqui, o Brandon. O Brandon é maravilhoso. Seria lindo, mas o que importa são as pessoas. Agora, fazer parte de algo maior é sempre é, é sempre importante. Eu senti uma causa maior do que a minha. Tipo, tá aqui, eu tô conectado com o quê? Tipo, tem tenho que estar conectado com algo que é relevante aqui. Curitiba é relevante aqui. É, são Paulo é relevante aqui. Mas Los Angeles é relevante em qualquer lugar do mundo então ele tá num lugar muito estratégico pra isso daí e, tipo, quer vir um que ou não é, não é exatamente o mais importante, mas extremamente importante sentir que, ah, o que você fala é um pouco diferente do que os outros estão falando aqui cara, não é diferente a linguagem é outra mas o que eu tô falando tá comunicando com o mundo inteiro e é isso que me importa então, basicamente isso daí o Gilly poderia falar num outro episódio <risos> <risos> cara, que animal, pô Tu faz ideia de quanto tempo a gente tá conversando? Nem ideia. Dissociação espacial. <laughs> é? Fomos anestesiados. <laughs> Cara, assim, ó, o, o que eu queria te dizer. Eu acho que esse foi o primeiro episódio, eu espero que volte a ter mais, porque. Hum, acho que tudo que a gente falou aqui, um pouco eu queria conhecer da tua história e muitas coisas são assuntos que. A gente pode, como você não, falou, foram entrar todos no... no... Mes... Mesmo que foram longos, foram superficial dentro do que eles são mesmo. Exato, assim, né? mas então por isso uh -huh. que eu acho que tem muitos diálogos que, que são interessantes, às vezes muito específicos também da gente conversar, Sim? porque Ótimo. é muito rico trocar essa ideia, uhum. entende? É muito mais ampla, é um tipo de diálogo que eu acho que eu gosto de ouvir e acredito que as pessoas também gostem. Se elas não gostarem, eu delas também, mas o mais importante é o que a gente <laughs> gosta aqui, né? Mas às vezes... oh, Vai dar um <laughs> monte de recorte né? é, ela, vê, se, se é... tiver paciência pra é, encontrar eles ali. <laughs> Mas, cara, assim, de verdade, eu espero que tenha gostado. Eu, te, eu tinha muitas coisas que eu gostei de te perguntar, mas como eu falei, cara, se for deixar aqui, a gente vai ficar 5, 10 uhum. horas aqui uhum. e vai longe. Mas eu acho que a gente pode aproveitar muito mais fazendo em, em outros episódios, porque daí a gente consegue, sabe, uhum. entrar mais a fundo nos assuntos. Mas espero que tenha gostado metade Demais, do quanto cara. que eu posso dizer por mim, acho que o Hilário pode dizer por ele, né, o quanto que eu acho que é legal ter esse tipo de episódio aqui, sabe? Uhum não falar alguma coisa? N não, jogamos é, pra você. É, não, até tinha <laughs> deixado aqui o microfone meio. Cara, eu fui anotando algumas coisas que ele falava aqui no começo. Eu achei muito fantástico. Que muitas posições aqui do que tu falou. É, inclusive, aquela hora que vocês estavam falando a parte de anestesia, e do, daquele episódio, daquele cidadão lá. Uhum. De, de como tu, tu, tu faz com que as pessoas tenham o melhor momento possível uhum. entrando dentro daquela sala e se ela for tipo se ela tiver esse momento especial dentro de uma cirurgia por exemplo na próxima vez ela não vai ter medo de nada não, não é relacionado a isso isso eu achei muito bacana que é muito tipo, e tem pessoas que precisam passar por quantas cirurgias por causa às vezes de uma doença uma enfermidade muito séria uhum. achei bem bacana se cada uma sabe? for um horror imagina é, é, a primeira vai definir o ritmo muito provável das próximas né uhum. se e tiver dific... uma uma experiência ruim na segunda ou na terceira ele já teve uma boa antes eu só torce, tipo, é tomara que não seja ruim. Mas se a primeira foi ruim, cara, é, é. Exato, é complicado se reverter. Se a pessoa nunca pensou. Como é que é? Se ela nunca pensou que ela poderia morrer, era que ela veio isso. É, <laughs> uh <-huh. risos> o que eu vou eu Também acho que assim, é legal, coloco isso também no final, no final de cada episódio. A gente pega uma palavra, por quê? Se alguém aparecer pra ti e falar, meu, eu vi teu episódio lá e tal, você fala... é ah, qual é a palavra? Opa, não sei. Porque daí <laughs> a gente deixa bem no final, então a é. pessoa vai ter que deixar, se ela assistiu até o final, ela deixa no comentário. Uhum. Eu vou sugerir a palavra pixel, porque eu acho que. Uhum. Ou qualquer outra palavra, se você escolher uma. Pixel, fala sobre pixel. Ah, okay. qualquer coisa, a pessoa tem que deixar nos comentários lá o pixel church, ou qualquer uhum. coisa que tu sugerir. É, o pixel, o. Eu coloquei church, eu, eu não gosto da palavra church depois do nome, porque tá tudo na modinha, assim, mas. É, quando, quando eu vi que, tipo, é uma palavra em inglês, né? Tipo, e se eu colocasse igreja pixel, né? <laughs> seria horrível. Sim. sim. <laughs> porque você tá misturando línguas. E, e um problema, a limitação é que pixel ele refere um indivíduo e não ao coletivo. Uhum. Por isso que precisa ter uma palavra designando oh. o que, que é. Entendi. Tipo, um o que ele já fala sobre um conjunto de, de conjunto. peças quebradas que juntas formam uma obra de arte com seu auge quando a luz do sol passa por ela. Porra. Então, cara, tipo. Porra, os caras né? mataram a pau <laughs> no primeiro. tá louco? Caralho, os cara, Porra. <laughs> então, tipo, pessoas que não precisam. Elas não vão deixar de ser quebradas, mas elas vão estar juntas de uma maneira perfeita onde formam uma obra de arte. Né? O nosso é quase que isso, só que digital, digital se preparar. É, a mesma coisa de digital. É isso. Então. É, pixel é a capacidade de todo mundo ser luz do mundo. Mas ele. Enxergar, ele precisa se enxergar como. Ele nunca vai ser se ele acreditar no que as piores pessoas falam sobre ele. Não tem como, é impossível. É, e, e pensar que eventualmente a maior autoridade do universo falou que você é assim, quem sabe seja algo que faça mudar de ideia. As pessoas que ouviram tanto o contrário disso. Eu sei que. que Ouvir o contrário daquilo que você... É, pensar o contrário daquilo que você tanto ouviu... Às vezes é desgastante. Mas... Você pode escolher o que, que você dá ao ouvido. Você pode selecionar as suas memórias. E nem com isso ser é, falso. Simplesmente é bem resolvido com aquelas coisas. E... Pelo menos tentou resolver coisas que fez no passado. Se você perdoa alguém, você que é livre... Se alguém te coloca numa situação que você precisa perdoar ele e você não perdoa... Ele nem lembra o que ele fez. Você que está preso naquele passado... Uhum. Esperando que justiça é algo ruim acontecer para aquele outro. E nunca vai acontecer algo ruim para ele, provavelmente. Quem sabe? Ou pelo menos se acontecer, ele não vai deixar você saber. Então, perdoar é a melhor ideia que tem. Ela é... Ela exige humildade. Mas ela te dá a capacidade de continuar sendo luz. Mesmo nas horas mais sombrias. Então, qualquer luz que você pode assumir, você pode ter qualquer cor, mas o branco, ele só acontece quando você tem todas as cores em movimento. Todas as cores em movimento você tem uma somatória de branco e o branco fala muito sobre diversos assuntos. Então, o pixel é a maneira de você se conectar com outras pessoas, de ser luz e formar uma imagem, um big picture. Perfeito. Então, mantemos pixel pode. como a palavra dos comentários? Pode ser. Então, fechou. <laughs> Léo, cara, muito obrigado mais. Tamo junto e Acho que na descrição daí do vídeo a gente coloca Também os links, acho que pra quem quiser saber Um pouco mais sobre Pixel Church, sobre Eu acho uhum. que o teu perfil, tudo depois a gente deixa Na descrição é. no dia que sair. E opiniões minhas são opiniões minhas, não são opiniões organizacionais Nem institucionais, né até porque elas mudam de vez em quando e estão completamente abertas a, a mudanças. E é lindo ouvir isso e que mais pessoas aprendam Perfeito. exatamente o quão bom é mudar de opinião. Porque quer dizer que tu recebeu uma informação nova e mudou é, a tua percepção. É, do mundo. isso daí, a, a escritura fala sobre isso como a capacidade de mudar de mente, metanoia. Isso daí é, é a parte fundamental. Não tem como ser um seguidor de Jesus e incapaz de mudar de mente, é... <laughs> às vezes eu vejo gente usando isso para para vender um curso, né? Que parece que você vai mudar a mente para maneira definitiva e nunca mais precisa mudar. Não, ela é diária, ela é sempre e ela não, não carrega peso naquilo ali. E Exato. nem culpa quanto ao que eu achava antes, né? <laughs> que ali era um trajeto para onde eu tô hoje. Cara, obrigado. Valeu demais, cara. Obrigado o oh, convite, cara. Adorei. A gente enrolou para fazer, né, cara? Uhum. Eu peço desculpas a primeira Dei vez. Deu errado um monte de vezes, hein? Não, mas agora deu acerto o primeiro e que dê certo mais. Vai dar sim. Com certeza. Obrigado, tá? Obrigado, Hilário. Obrigado, valeu Giliardo.